Relando seu pé, quem tá aqui? Relando também tá relando. Boa, tá, 140. Boa, matar o pé. Tomei. Dei 143 no cara. Diego Ribeiro seguiu a página. Boa, matar 103, 74. Boa. Double kill! Tá avançando. Suas costas. Toma, deixa eu ver. Ai, ai, ai. Ah, era um V3, mano. Mas tá mesmo, mano. Mais uma. Caraca, 4, 6, 7, 8. Segundo lugar, mano. Valeu, Jonathan. Caraca, não, Apoli, quase, bicho. Vai, quebra aí, quebra aí. Depois de... joga mais um aí. Tá. 4, 6, 7, 8. Não, quebrei mais um aí. Sabe o que quebrou, Motoca? Oi. O cara tava de coquinho, mano. O cara tava lá com você. Eu dei 146 nele. Se eu deitasse ele... Amassou, mano, amassou, mano. Como que esse cara não morreu, eu não sei, mano. Você viu? Eu vi, mano, mas valeu. Galera, todo mundo que tá na live, mano. Todo mundo que tá na live, não esquece, bicho. Todo mundo que tá na live assistindo Motoca, aperta nessas estrelinhas aqui. Se aparecer a opção resgatar estrela de graça, não custa nada. Manda pra nós, tropinha. Só quem tá na live, aperta aqui. Se aparecer resgatar de graça, manda pra nós. Essa é a boa. Só celular, tá bom? Computador não. De cair, mano, vocês viram aqueles 2 capas que eu dei de 12, mano? É, não morre nunca. Porra! Tu também amassou de AW, eu joguei pra caraca ali. Jogaram muito, mano. Caraca, foi legal demais, mano. E bora, minha tropa! Bora aqui, bora. Cadê a galera aí, família? Tá bom, rushamos em um, matamos. Rusharam em nós, matamos. Eu quero a galera deixando o like, coraçãozão fazendo a boa. Se tivesse de mago, levava certeza, mano. Adriano Nunes, certeza, seguiu a página. Costas, Pacheco. E não deitei ninguém. Diz quem matou. Olha aí, cara. Olha aí. Alexandre Leandro seguiu a página. Foi lindo, não foi, tropinha? Foi lindo demais, boy. Jogou o Mac. É nóis, mano. Mas eu vi você, de 151... E aquelas granadinhas ali, hein, tropa? Foi brabo ou não foi, tropa? Galera, lembrando de seguir a página. Quem segue, concorre, faz a boa. Live. Que isso, tropa? Ó, agora... Valeu, Anderson. É porque dá outras opções de time pra galera torcer também, né, mano? Não, deixa rolando agora. Bora. Pô, tropa. Olha, mano. Caraca, mano. Olha essa bala, mano. Nossa. Não, olha a outra também, ó. Outra. Não, mas essa daí... Caraca, mano. Na moral, bicho. Nossa. Por pouquinho, bicho. Essa não foi buia nossa, mano. É que eu peguei costas e não deitei, Motoca. Boa noite, Edilan. Boa noite, Abreu. Boa noite, José. Boa noite, Anderson. Boa noite, Odete. Bora que bora. Eu logo virei a mira, filho. Tu levou tiro. Eu tomo ali. Valeu, Anderson. Valeu, Diego. E aí, tropa? Gostaram da partidinha agora, mané? Como foi, rapaziada? Valeu, Fernanda. Obrigadão por passar aí e deixar o like. Tamo junto, tropa. Desculpa não ter visto aí, mano. Tava no meio da trocação, Deus. Ai, ai. Valeu, Michael. Mano, só falta essa sala começar logo, né, tropa? Poxa, que demora, minha tropinha. Tem os caras com 17, desceu com 7, cara.
Quem deu buia foi quem venceu a partida? Ah, não, mentira. Thiago Castro seguiu a página. É hora do nosso buia, mano. Que é isso, Antônio? O Acácio não matou porque você só quer dar capa, bicho. Não. É porque eu dei um capa de 146 quando eu buguei mira, daí ele saiu da fila. Não, esses caras foram oprimidos, mano. Valeu pelos 10 milênios, a minha maravilhosa. Foram oprimidos. O time do Elo ruxou ali achando que ia ganhar alguma coisa, levaram na cara. Valeu, Renan. Você é DRJ, sou mesmo, tropa. Vocês são da onde? Derrubaram o Vitinho achando que ia ganhar alguma coisa ali. Tem na cara daquele fraco lá, mano. Eu vou nem falar o nome pra não dar hype. Eita. Igual eles falam, né? É isso, mano. Valeu, Grazi. Não, hoje foi massa, mano. Pô, só falta começar mais rápido, né, tropa? Esse negócio de demorar. Isso, Motoca, mano. Fez certo. Se ele pula pra esquerda, ele pulou pra esquerda. Se ele acerta os tiros ali e matava, já era, mano. Já fez era. Certo. Ia deixar o cara salvar. Mano, ali era. Pode crer, bicho. Só faltou uma Mag7 ali pra completar na segurada de dedo, bicho. Que 12 é osso, mano. 12, se não pegar um capinha, já era, viu? Pô, mano, mas tu deu satisfatório, mano. Não, eu dei 2, mas não desce, não morre essa porra. Que isso, Taizinha? O Magão já encostou assim. Ora, bom. Equivale muito ponto, né, mano? Ele fez que fizeram quantas kills nessa? 22 kills. Com um boia, não foi? Eles estavam lá em cima. Eles vêm limpando tudo, faltando kill. Vamos embora, tropa. Aí o Magão vai... mandar bandeirão? Ah, o Peludo vai jogar hoje não? O Peludo vai ficar só de boa? Acho que... Fala pro Magão que eu mando fix. Acho que o Peludo vai ficar com a gata hoje. Não, ele tá em live. Tá em live o Peludo já? Tá. Palavrão, pô, Leonardo, é uma emoção, mano. É verdade, Pablo, todos nós, mano. Pelo céu, por quê? Mas saiu não, tropa. Ele foi resolver uns negócios, mas já ele entra. Galera, 750 likes. Por favor, aperta muito no coração. Compartilha uma vez, ajuda nós. Bora. Galera, cair junto e tentar acabar rápido com a quebra de calça. Senão a gente vai ficar sem luta. TNP vai cair lá. Ó. Não, vamos... 3 squads ou 1 squad só? 3 squads, não. Vamos dar volta pra esquerda, pra refinaria, é, mano. 2 squads. É melhor, a gente não adianta não, bicho. A gente mesmo... Exatamente, mesmo que a gente ganhe a trocação... Tem cara em refinaria também, tá? Vamos jogar pela esquerda. O TI vem aqui pela esquerda. Direita, no caso, né? Isso, aqui, ó, onde eu tô. Ah, tá. Então eu tô no lado contrário. Não, mas eles estão refinaria direita. Se pá, a gente pode até submarino se quiser também. Posto de comando já não tem loot, mano. Ainda ficar dividindo loot. Tomou aí, Pacheco? Não. Foi tiro não. Cadê o Pacheco? Tô chegando. Lá dentro, né? Poxa, Pacheco, bugou pra mim. Panela, eu vou pegar a tirolesa. Vamos pra cemitério? Será que é alguém não, cemitério? Pra mim você não tá aparecendo não, Pacheco. Ih, tu vai ter que relogar, mano. É dureza, o lojinho não apareceu. Bomba! Moto de 12 é só decepção. Que isso, Odete? Eu dei só na cara dos caras ali no rush, bicho. O Elo deu buia, não. Agora foi do buia também. Não, agora foi do Magão. O Elo deu buia na passada. Abriram. Tem gente aqui, tá? Abri um caixinha na esquerda e embaixo. Acho que era bom a gente ir do nosso submarino. É, agora eles é morta. Agora seja o que Deus quiser. Valeu, Daniel, valeu, Maurício, valeu, L3. Tô sem o pet de farmajão, por isso. Tô de colete 2, mano. Caraca, não tem nada aqui. Olha os caras aqui embaixo de mim, tá? Tá. Ô, Vitor, mas olha. Tão subindo não. Ou não? Tô pegando a cara. Pode ficar cheio, que eu tô aqui com você. É. Vem pra cá, vem. Tô vendo 2. Tô vendo 3. Não faz barulho não, tem um debaixo dessa tenda e tem um aberto. Dois na esquerda e na direita. Dois na esquerda aí, tá? Tem um direito aqui? Direita tem não, só tem dentro da tenda. Vamos descer, mano, pra gente não tomar esse combadão. Heading to supply point.
Tem um aqui na minha frente, nessa tenda aqui. Oxê. Cuidado que vai ter dois em cima, que dois foram esquerda. Mano, vocês não querem que vai descer pra essa cidadezinha, não? A gente precisa de loot. Pode ser, mano. Pode ser, né? Tem que ir os quatro juntos, porque se alguém ainda cair, já... Não consigo ver o cachorro, tá relogando. Tá na tenda lá. Tá na tenda ainda? Tá aqui. Tô descendo, tá? Tá, pode ir que eu... Tá ruxando, parceiro? Tá ruxando, não, não, não. Tá não, tá não. Oh, Ave Maria, rotação de milhões. Ai, tá rotação do crânio, boy. Giovana Lima. Olha, Ferreira, Felipe, seguiu a página. Peguei um gelinho já, pelo menos. Pusei de tratamento aqui, Rambão. Tá com que arma, Pacheco? Eu tô de XM8 e atiradeira. Se você quiser jogar, eu te dou o ganchinho pra você jogar lá de cima. Tem M24 aqui, nessa 40 aqui. Eu tô com ganchinho já. Valeu, Ismael. Valeu, Everton. Valeu, Felipe. Usa a pistola em mim. Eu dou uma atenção aí, tropa. Estamos voltando aqui, ruínas, né? Labirinto. Bora. Fazendo a rotação inversa. Mó, tá usando Flydigi? Flydigi Q1, beleza? Galera, deixa o likezão, quase um casinho, faz a boa. É um mapeador pra jogar no mobilador. Alguém tem granada, mano? Tá, pega já. Tem cara, lojinha. Cara, lojinha, vou botar. Tá. Vou pegar missão aqui. Tá, para aqui, espera o AK subir. Abaixa, abaixa, Matata. Eles viram, será? Onde o comando caiu dois times, tropa. Não, não me viram não, mas tá aqui, tem um aqui em cima. Eu vi, tô vendo dois. Dois dentro. Agujero, Pacheco? Acaso, você consegue subir? Consigo. Tô vendo um, dois, batendo o Ever. Todo mundo abaixado aí, né? É, tá geral abaixando. Subindo, subindo. Ó, quando ele vier, a gente pega o que vier do bocão. Tem um aqui na esquerda de bobeira, sozinho. O outro foi bem lá por trás. Tem kit, Pacheco? Foi na lado, tá? Tem um, dois. Subi lá pra lojinha mais um. Ele vai dar cara agora aí pra vocês, eu acho, mano. Labirinto? Sim. Tem dois aí na esquerda, mano. Um voltou. Tem uma menina sozinha aqui na esquerda. Voltou a menina também. A menina voltou também. Os três estão aqui, mano. Deve ser squad botequim pra não ter vindo aqui. São três. Os três estão aqui na minha frente no 30. Do lado da loja. A menina tá batendo soco, fazendo amizade com o cara ali. Tá batendo Ei, soco tá ela. Valeu, Felipe Alves. Obrigado pelo 75. Tá. Quando a Cassis... Ó, presta atenção. Bati, Evelyn. Ó. Tá aqui perto de mim, ó. Tem capa nessa aí, rapaz. Bora, bora, bora. Turou. Tem capa nessa aí de cima sua. Tem três na esquerda, hein? Um de cima já. Deitei um. Derrubou qual? Da escada aqui. Tá. Tem um subiu loja e parou um escada aqui. Pois aqui comigo. Deitei outro. Boa. Deitei outra escada. De capa. Tem um sendo comido no meu gelo aqui embaixo. Embaixo da escada. Foi, era outro. Mais 7 aqui, ó. Já subi até mesmo aqui também. É isso, mano. Aqui é igual ninja. Aqui é corte rápido, meu amigo. É fatal. Aqui é sem papinho, mano. Max 7 onde? Botou ganchinho aqui, ó. Max 7 não tem ganchinho. Isso daí não. Já soube até a boca, hein, ah. Tem meio moeda. Então vamos achar uma caixinha depois a gente. Granada aqui, ó. Tem que comprar meu gelo ainda, deixa eu comprar meu gelo. Três granadas aqui, ó. Quer moeda? Tô com 1.400. Não, tô com 200 também. Tem kit. Tem bastante no loot ali na escada. Aqui, tô com 7 kit agora, bora. Mata os bichinhos não, o quê, mano? Bora não. Essa é a pior raça do... Ei, mano, esse time aí que a gente acabou de matar, tropa. Tirou 6 segundo lugar ontem, mano. Vocês estão achando que os caras não sabem jogar, não, é? Valeu, mano. Motoboy. Oi. Mag 7 aqui, vai não? Já tô.
Cadê, Pacheco? Vou pegar. Bora. Os caras estão perguntando por que você saiu do São Paulo. É porque eu não tenho mais hype pra competitivo, não. Aí os caras têm que jogar com o time que vai jogar esse campeonato. Jogar só X-Train não vale a pena, não. É, minha tropa. Fala, meu parceiro Emerson, como você tá? Aí, vocês estão falando que é botequinho. Faz um squad e bate de frente pra tu ver, se não leva só na cara. Os botecos daqui são os pro play da sua ranqueada, meu amigo. Aqui é só, boa, só cara, menino periculoso. Aqui, aqui é dar uma roletada, ver se acha um pouquinho e depois a gente vai pra aquele plataforma nossa ali, ó. Tá. Acho que é isso, mano. Um monte de kit ali na doideira e tu não pegou nenhum. Não peguei. Lá na escada tem muitos. Ah, dropei 3. Vem aqui, a cara. Tem mil moedas, é? Não, não. Vamos lutear. Vamos rodar naquela caixinha ali de cima mesmo, ó. A gente pode ir ruína, limpar a ruína pra fazer umas kills. Ó, tão salvando lá em ruínas, mano. Vão comigo. Tô me escutando? Tamo. Tão me escutando também? Tamo. Tem salvando lá em ruínas. Tem na 1 que... Capacete 3 aqui. Deixa eu dropar. Pega aí, dropei. É ruínas, mano. É lá atrás ruínas, né? É, vamos marcar ruínas, eles vão vir pra ruínas, certeza. Olha pro céu. Quer pegar a plataforma grande não, já? É. Melhor? Bora. Melhor, já adianta. Olha pra cima aí, quando terminar de salvar, mano. Olha lá aqui, em cima de ruínas. 84. Quebra esse do céu logo, mano. O tiro não pega, mano. Cadê? Tô vendo o céu não. Tem squad com você onde? Tem a squad com você onde? Lá na plataforma onde a gente ia. Tá, então vamos jogar aqui. Ele vai por baixo, é. Família, caiu um cara aqui embaixo. Caíram dois, foram dois. Tem Evelyn, bicho. Sai da renda, dá pra sair da renda, corre lá na rua. 81. Tá lá embaixo, pra chegar, tu tá lá embaixo, ó. Tá no 37, matou. 81. Double kill! Estamos safe aqui. Tá. Matei um, no caso. A gente pode sair full esquerda, tá ligado? Não precisa se afobar, não. É, full direito também, pelo lugar que a gente... É, os dois dá bom. Alguém tem reparador do colete aí? Deixa eu usar minha staff aqui. Tô me escutando? Vamos sim. Na outra ali, mano, eu pensei que vocês estavam me escutando, vocês não estavam não, mano. Bora. Fala, cara. Fui esquerdo. É, tropa, eu tenho... Chão deck fecha, mano. 11 gel. Eu tô com 8 gelo. E aí, alguns zero ideia, mano. Zero ideia pra essa safe. Vocês que dão a call aí. Bora pegar pro esquerdo. Tá. Moeda, vamos rápido pra não... Tá. Passa na loja, compra os coquinhos tudo, se der, mano. Então, eu tenho 700... Eu tenho 900. O AK, vocês têm mais de 1000. Dá pra comprar uma alpa pra mim. Me dá 800 aí pra eu comprar os 4 coquinhos? Deixa que eu compro os coquinhos. Joga tua arma daí, AK. Acho que foi alguém que o... Ô, Motar, compra W pra mim também, por favor. Compra. Me dê aí, AK, se der o dinheiro. Cara voando de voador. Você viu, né? Não, atira, só atira junto. Calma. Ai, o cara aí dentro. 31. Tá. Thanks. Vou relar. Paparam no kill, mano. Paparam no kill, foi o vagão. Lá de cima. Já vai, gente. Então vamos recuar. Calma, vou voar aí. Vamos ter que voltar por trás, tá, tropinha? Que esse time do magão vai ficar marcando ali, bicho. Thanks. Não dá pra comprar não, vamos voltar, vem cá, volta. Ah não. Vai por onde? Lá pelo canto que a gente veio, Eles estão com bastante kit. Tem a moto aqui, ó. Olha, levando bala, é? Por que? Tu não tem kit, não? Vou te mandar kit aqui, ó. Toma kit aqui, ó. Um. Pegou? Ó, um, dois. Toma. Tem cara na tua direita, ó. Não atira, por favor, que a gente tá saindo da safe, mano. Não
atirei, mas ele já me viu. Já? Tenta dominar a container, cara, se tá indo. Acabou meu ganchinho. O magão, os caras tá aqui na minha esquerda. Ah, eles te viram? Não. Beleza, eu vou parar pra rilar aqui. É o progresso aí? É. Tá, tem ok. Uma... Galera, vamos... É. Vamos tentar pegar logo o meio da safe, bicho? Dois aqui comigo. Três. Finaliza, tem na minha esquerda também. Morri. Relaxa, relaxa, tô safe. Vai nele, Cassis. Já sobe a Cassis aqui, ó. Já sobe que eu tô sem kit. Tem kit aqui não nesse loot? Eles estão correndo. Foi um pra direita. E onde? Lá, com o magão. Daqui da esquerda. Da esquerda? É. Se tivesse moeda, mano. Deitei um. Mano, esse Rick fica só enchendo o saco, bicho. Vai se ferrar, doido. Cuidado com a esquerda. Tem moeda, mano? Eu tenho. Ô... Motoclo, eu acho melhor você cancelar essa trocação e subir. Não tenho como subir, mano. Não tem um bala de gancho, tá ligado? Eu tenho 100 moeda, mano. Eu dropei minha moeda pro... Eu tenho... Consegue olhar pra mim aqui? Triple kill! Deitei aqui, tá? Ah, não tem um ganchinho. Deixa eu tentar subir aqui. Sim, tava sem capa. Se vocês conseguirem me salvar, eu vou cair lá em cima com eles. Eu consigo salvar aqui? Subir aqui pra salvar ou não? É, só tem um. Não. Eu mandei ter outro. Você acha melhor salvar ou não? Passa a calma. Não, se você não conseguir, não vai não. Eu tô pensando em pegar já a safe aqui embaixo, mano. É, então joga. Tem de grandão? Não, né? Tem grandão. Não. Rapaz, aqui seja o que Deus quiser, né, bicho? Botaque, confio, botaque. Já deu, viu? Atrapalhar alguma coisa ou não? Nada. Hã? Tá acabando, mano. Era pra ter descido, velho. Deu ruim, Botoca aí? Deu, bicho. Deu algum buia já ou não? Não, ainda não. Vai ser agora com você. Valeu, João. Bora, minha rapaziada. Pra cima, chatzão. Agora é X-Train, hein, mano. Hora de jogar com os melhores. Cansei de morrer pra fazer essa parte. Se para pra ter descido, né, tropa? Ô, Motoboy. Oi. Mas não, ô, Apeludo, tu já tá com os personagens de direito, mano? Uhum. Quantos? Quarto lugar, 3, 6, 8 kills. Quarto lugar e 8 kills. Dá 11 pontos. Tá bom, né, tropinha? Bora que bora. Acabou aí, Motoca? Acabou. Galera, todo mundo que tá assistindo a live pelo celular, não esquece, mano. Tá assistindo a live pelo celular, você vai entrar na live do Motoquinha. Vai apertar nessas estrelinhas aqui. Se aparecer a opção resgatar estrela de graça, não custa nada. Manda pra nós.
Todo mundo aperta nas estrelas. Se aparecer resgatar de graça, manda pra nós. Não custa nada. É nóis, Maelson. Tamo junto, mano. Torce por nós aí, gostoso. É bonitinho. Galera, quem tá gostando dessa telinha assim, digita 1. Quem prefere a tela quadradinha, digita 2, tropa. Qual que vocês preferem, minha rapaziada? Quem prefere a outra telinha, manda 2. Quem prefere essa, manda 1. Valeu, Nida. Valeu, Elton. Bora que bora. Vamos jogar nessa conta ali mesmo, cara. Tem que ativar um bocado de coisa aqui. Tá, pronto. Foi. Chama aí, chama aí. Foi não. É, você tá com que conta, peludo? Não, vou jogar na do Guilherme mesmo lá. Tá. Então tem que entrar pelo Day 100, hein? Entra logo, é. Já tô entrando. Não sei nem pra que eu quitei, mano. Tá peludinho, tropa, agora. Valeu, Drauzio. Pode sair já, Chico. Vamos embora. Peraí, não, rapidão, Mitinho. Fica aí, é. É por enquanto, pelo amor de Deus. Barra, 47. Galera, por favor, não esquece, mano. Por favor, vou pedir novamente, mano. Coraçãozão é o principal. Joinha, compartilhamento. Ajuda o homem, bora que bora. Tá bugando, é? A internet é não. Falta quantos likes? Galera, falta 100 likes pra gente bater milzinho. Faz a boa. É nóis, minha tropinha, tá ligado? Valeu, Ítalo. Clicou, ganhou 75. Valeu, Ralf. Valeu, Wesley. Maravilhoso. Valeu, Lucas. Valeu, Breno. Valeu, Matias. Valeu, Camargo. Valeu, Maurício. Pode falar. Pode falar. Aí, calma. Pode falar. Pronto. Histórico. Olha, mano. Um segundo lugar, um terceiro lugar e um quarto lugar, peludo. Agora chegou a hora de jogar. Ah, peludo, a gente tirou em segundo, a gente tirou em terceiro e a gente tirou em quarto. Tá faltando o primeiro, porra. Bora agora. Chegou a hora de jogar com os melhores. Chega de jogar com o Zezinho da padaria. Live, tropa. Não mutei o Discord, né? Valeu, Adrelé, o beijo. Embora. Daiane, tava com 3 mil moedas, da arma. Mano, tava com 3 mil moedas, mas como é que eu subia sem colete? Me diga aí, e sem gancho? O pior é sem gancho, né? Nem sem colete. É, como é que eu subo com um cara lá duraço, lá em cima, de 12 nova? Às vezes, mano, o bagulho é jogar, tá ligado? Que... Não, mano, eu não sei se era pra eu ter descido ali, eu acho que era pra eu ter descido, sei lá, bicho. Mas o pior é que eu ia tomar o ruxadão também. Eu acho que tu ia morrer de qualquer... Eu acho que tu não deu pontuação. Uhum, justamente, não dei ponto pra ninguém. Eu acho que... Ah, mano, eu mutei a live, porém, apareceu a senha na tela aqui. Mano. Eita, ainda bem que tá completo, mano. Deludo, mano. Eita, não serviu de nada, hein, Vinícius? Bora. Chegou o Pix aí, deixa eu ver, tropinha. Tá, você tá amassando? Não, mano, eu tô jogando solto aqui, vai ser só na cara. Tem classificação? Tamo em segundo. Será? Tá aí. Segundo não, eu acho que o Magão passou agora, né, mano, com essa? Então, depende. Passou não, passou não. Passou não? Não. Ele tá 139, nós 155. Olha aí. E o Elo? 213. É, o Elo tá com um posicionamento bom, hein, mano? Tá longe. É, o Elo não tá nem pontuando tanto, nem... Aham. Uhum. Vamos embora. Hoje é a gente fazer tá o nosso, né, mano? A gente fazer o nosso, valeu, tá bom. Homem. É, mano. Gente... Galera, quem gostou desse novo squad que chegou no X-Treino já botando pra respeitar? Digita um aí, tropa. Prau! Bora, pra cima. Cheguei logo em quem? Bermuda? É. Ainda tem 6 quedinhas ainda, mané. 6 quedinhas ainda. Bora pra cima, Cicizão. Eu queria era 12 quedas. Ei, pelo dessa telinha tá dando bom, viu, esse bicho? É com a antiga lá? A antiga. Ó, duas partidinhas que no final da partida fica 500. Agora no lobby 350. Tem mano, vi pela batatinha. Agora tu sabe a maior vantagem dessa tela, né? Uhum. É que essa tela ela dá mais tempo assistida. A galera passa mais tempo assistindo por ela. Amanhã. Bora. Tem coragem não, tu? Rapaz, depende. Se tiver chovendo, aí eu abro live. Se não, eu vou sair com a gata. Vou tomar café com ela fora. Fala, Evandro, meu querido. Bora. Sua batalha, seu estilo. Apeludo! Apelo do apelão, a lenda! O time dos caras deram buia, mano. Deram, todo mundo deu buia, falta só o nosso, apeludo. Magão deu? Deu um buia o Magão, um buia o Elo. E um buia Zezinho da padaria, foi? Foi, Zezinho da padaria. Mano, deixa eu ver depois a gente lega aqui, mano. Eita, internet. Cara, Primax, beleza. Obrigado, Rafael, os estrelas, estrelas. Fala, Fernandinha, desgruda. Desgruda, peludo. Isso, mano, tem embaixo. Sim,
mim, cara. É, ele só cai embaixo. Mano, que arma 3? Que arma 3 dessa vez? Opa, eu gosto, hein? Se não achar aqui uma BSS, eu gosto. Tá aqui mais um 4 aqui, ó, pelo menos. Cadê? 4? 3, 3 chip também, M4, 3. Ah, era, já vou jogar com ela já, mano. Homem, mas vai de carapina ou a C80, mano. Não inventa, não. Por enquanto que não achar, irmão. Sim. Relaxa. Thanks! A reunião lá, coisa boa? Vai ter só aumenta ou não vai? Vai ter pirão, vai ter pirão. Trabalhar 30 dias, ganhar X valor, mete nada. Só por já ficar, tá ligado? Ah, segura pra mim. C80. Pois é, já tô da C80. 30 moedas de alpa aqui nesse skip, aqui de baixo, mano. Mano, eu tô com peste do da águia, tá? Essa conta não tem peste de gelo. Ah, então fica com água aí, tu já bota gelo. Tá. Isso. Já vou vazar daqui, hein, tropa. Essa equipadinha na maneirinha. Compra pistola de couro, não esqueça não. Ai, já vi loot cansado, bicho. Já vi loot cansado, mas esse meu... Misericórdia. Agora primeiro, se dá pra pôr o celular numa boa. Vai dar bom, vai dar bom. Ainda bem que vocês gostam dessa tela, tropa. Mano, vai se fica... Pô, pelo pai, se ficar assim, bicho, todo dia, tá mequizada pra mim, viu, doido? Max 7 aqui na casa e eu dropei a boca dela já. Tá. Casa marrom. Onde é que fechou a safe, hein, mano? Essa safe vai ser aquela safe daqui, ó, que vai fechar pra cá. Vai fechar pra cá. Tá na parte de baixo aí, né? Tipo, a gente pega a casa do God, hein, tropa? Vamos correr pra lá já, dominar lá, bicho? Show disse que tu é ruim. E aí, Jota Show? Me diga aí, apeludo. E aí, Jota Show, mano? Esse fubá, mano. Pelo amor de Deus. Tem outra C80 aqui na casa. Fala, Wagner, meu querido. Ô, Lucas, se tu flodar de novo, tu vai tomar um relog aí, tá, irmão? Vai flodar, cara. Pelo amor de Deus. Deixa eu vamos aqui. Tá, eu vou deixar uma C80. Precisa flodar, não. Já vi seu comentário já, meu querido. Deixa eu ser ruim. Quero ser boa, não. Ah, pelo da pelão. Eu sou streamer, criador de conteúdo. Cadê a forma do AKC? Na casa, tem o Max 7 entrando aqui, ó. A pelo vai pegar? Pega, pega. A Max 7. Tem outro Max 7 aqui. Tem vou pegar, aqui. Tem duas, tem duas Max 7. Tem uma lá na casa. Onde não, a casa marrom eu peguei. Tem outra aqui entrando no negócio aqui. Ai, já tô pronto. Mag 7 e carapina. Oh, é isso mesmo. Já peguei ela. Ah, Mag 7. Galera, presta atenção. Uma pergunta que não quer calar. Presta atenção. Vocês querem fazer a rotação e ir lá pra chip, matar o squad de chip? Ou vocês já querem pegar a casa L lá no meio da safe e marcar a posição? Exato. A mesma rotação que a gente faz sempre. É o que, Mapeludo? Aquela rotação que a gente faz sempre. Sobe, morra aqui, pega a casa L lá embaixo e já era. Não, mas vai fechar lá pro lado esquerdo. Tu tá querendo ir pro lado direito. Tem cara lojinha, tropa. Tá, relaxa. Tô chegando de moto. Tô chegando ainda. Dá pra passar de moto aí no meio? Não, por favor. Acelero, em cima. Mano, vocês estão luteando bem, deixaram um gel aqui. Ai, nem passei, eu passei. Adnelson Brandão seguiu a página. Tem celeiro meio ou celeiro dentro? Celeiro dentro e celeiro baixo. Vai não, cai não, motor. Ok, não, passei já. Tem em cima do morro. Tá. Deita lá em cima do morro. Tá. Tem aqui em cima da coisa ou não? Embaixo. Tô chegando a casa. Tô com a casa no peito, meu direito. Eu tenho um. Gelo pra cima do morro. Foi boa, boa. Bota gelo e salva. Já foi. Já. Pistola aí pra não gastar kit, mano. Meu Deus, que é. Eu não canso de tomar pizza, né, irmão? Alguém tem... PL tomou 10 na boca ali, irmão. Ninguém tem pistola de gelo não? Senhora, de cura, quer dizer? 12 balas tô luteando aqui, tropinha.
Calma, calma aí, tropinha. Evelyn Silva seguiu a página. Alguém tem bala de 12? Dá um gelzinho. Deixa eu só... Alguém tem pistola de cura? Todo mundo comprou, né? Pistola de cura. Valeu, Edson. Valeu, mexi no emulador hoje, mano. Tá tudo ruim aqui, cara. E aí, rapaziada? Alguém tem bala de 12 quebrando? Eu tenho 49, eu posso dar um pente. Já quero, vou fazer lojinha. Alguém tem pistola aí? Alguém tem 3 moedas pra eu comprar um capacete 3? Motoboy, tá mutado. Meu, eu passando as calmas, essa porra! Cara, tem calma, cara. Uma granada. Eu quero. Cura, tropa alguém, compra. Já tô, 100 moedas sobrando, soltei aqui também. Então, tá, pega a pistola de cura, não esquece não, mano. Boca de 12 cura. Pistola de cura, cara. Tem 6 gel. Eu quero boca de 12. Tô com 6 gel também. Boca de 12 tá em algum loot aqui, mano. Eu tá comigo, tá comigo. Vai voltar à esquerda ou vai subir aqui já? Vamos voltar à esquerda pra pegar meio de safe lá. Cadê a boca de... Cadê a boca, ô Pacheco? Vou dropar, Vem que eu vou dropar. Tá mutado, mano. Que desgraça, mano. É nóis, Fernando. Pegou. Tem que tirar os slots do meio da tela? Você acha, mano? Eu tiro, peraí. Valeu, Alisson. Valeu, Felipe. Peraí. Valeu, Fernando. Deixa eu arrumar esse negócio aqui, tropa. Assim melhorou, meu gostoso? Você que manda, meu maravilhoso. Diga mais, meu príncipe, meu homem, diga mais. Passando a cal mutada é dureza, hein, chatizão. Fala aí. Mano, e eu passando a cal lindo, mano. Motoca, vou dropar tropa, não, arruma não, 800, vai de tropa, bora. Eu tava? Passou cal, pô, é. Depois que tu ficou mutado. Depois que você caiu, você ficou mutado. Poxa. Acho que eu fiquei nervoso, aí meti o dedo. E o meu chat aqui, mano, a gente pensando que ele tava de ignorando você. Tô assistindo o Homo Wesley, tamo junto, é nóis, Marcelo, fala aqui, valeu, velho. Wilson, valeu, Alisson. Bora, tropinha, tá, naquele tá, stick, mano. Pra cima. Tá, ficou casa aqui. Eu reloguei, agora não consigo pegar mais missão. Glória. O amigão tomou 10 na boca pra prender, moleque. Tem um radinho aqui, posso pegar? Pega. À vontade, tá bom. Mano, ó, eu vou chegar em cima aí que eu vou ativar exit lag aqui, rapidez. Tá cover aqui, mano? Existe lag. Rapaz, a cal é lá mesmo, bicho. Eu tô com, mano, eu tô com 99, mano. Qual? Tá. Casa certinho. Vou ativar o exit lag, tropa. Vou botar o baile, depois ativar. Um segundo, Vamos dominar aquela casa ali, mano. Quando der, vamos dominar lá e já era. Deu 99. Tá. Obrigado, Jadson, pelo compartilhamento. Obrigado, Eric, por conseguir a página. A gente, mesmo canto que a gente dominou. A gente domina a casa lá da tirolesa e já era. Pronto, bora. Bora. Pão, para. Tem, é isso mesmo. Quer pegar pra esquerda, tropa? Eu fui esquerda aqui mesmo, mesmo esquema. É isso aqui, ó. Lá pra cima do morro lá, tá ligado? Coisa linda, é isso mesmo. Tô com as granadinhas já, sem caô, poucas ideias. Deixa eu ver. Tem duas granadas aqui, uma tropa. Poucas ideias. Tá longe. Calma, só atira quando for combar. Bora, pelo ligeiro, você quer jogando um negócio ruim pra mim, é? Deixa eles irem pegar um drop, tá ligado? Dá uma marcadinha aí com o pixel bugado. Olha a costa, mano. Cuidado, irmão. Tá com a granada na... Não, tá cerca? Não tá cerca. Tá cerca? Não. Eles estão aqui. Tá cerca. Os dois no drop da direita aqui, ó. Embora, tropa. Já fiz uma, vai. Embora aí. Bora, cacete. Bora, passa. Aqui é o sincero, mano. 31. Vou pra cá, Cis. Um tiro aqui atrás. Bota o gelo e vai jogar. Boa. Tem mais dois. É isso. Coisa linda. Ainda bem que tinha gelo pra caceta aqui, mano. Muito quitão aqui. Vou pegar. Mano, usei o último quitão que eu tinha. Preciso de um gelinho. Alguém tem bala de 12? Não. De 12. Cara, já, eu tô com 10. Joga drop aqui, zero. Mano. Joga drop. Ô, Acassis, pega aqui, ó. Balinha de 12 aqui, dropei junto pra ti, mano. Não, essas minas é minha, tá? Na porta ali. Tá, vou botar mina em tudo que é porta também, mano. Gente aí, ó. Ah, beleza, irmão. Tem que jogar por isso daí, eu sei. Fala os gelo aqui pra nós ter visão. Ô, Botoca, cuidado com o cara. Tá. Não sei nem onde jogar os drops, mano.
Tá aqui, embora, minha tropa. Olha o pico, olha já, mano. Negativa, tá? Negativo. Ah. Cuidado aí, o drop, mano. Grosa. Lança. Deixa eu ver esse drop aqui, mano. Meu, viu o Rambão. É bom Rambão, é bom Rambão, hein, mano. Tá, bate um Evelyn aí quando der, pode, mano. Pode. Já bate Evelyn. Outro squad na direita, recompra dentro, tá seco. Derrubei um na granada, mas calma, vai não, vai não. Se tiver outro squad direito, não adianta não. Tem muito dano na granada aí, mano. Tem na direita, tem na direita, então mano. Então nem volta, já volta, já volta. Volta, volta, tem direita, tem direita. Tem cara escola, tem cara escola. Recua, recua, recua. Vem. Vem, ô, Guilherme. Dentro da casa, Guilherme. Já foi. Não vai, Derrubei de novo a Scarlet, derrubei a Scarlet de novo ali. Só no gel, só no gel. Joga dentro da casa, tropa. Cadê a Rambão? Ninguém pegou a Rambão, não? Eu pego, cadê a Rambão? Tá lá no drop lá atrás já. Tô sem coisa de colete, mano. Ninguém tem granada, não? Não. Então só uma granada, só. Um já pegou pedra, lá na esquerda. Tristeza, ninguém da direita rushou nos caras. Ninguém tem granada não aí, mano? Não, vem aqui curar, vem cá. Tomei barra, tomei barra. Eu tô de boa. Não, então, você não é reparador que você quer? Vem pra não, cá, ó, repara. Não, acabei de pegar um capacete. Pistola escura em mim, Logo chego. Cara, a gente tá no meio do sanduíche aqui. Não, a gente tá com muito cover, relaxa, peludo. Galera, cê, ó, presta atenção, se eles rushar, puxa eles pra dentro da casa, que tem muita mina na casa, mano. Tô com 7. Aí, ó. Ó, quer descer? Não, precisa não. 28 vivo, mano. Tem escola, segura. Tá isso. Aí, cadê, Pacheco? Não, puxar a direita que eu digo aqui, pra ver se os caras estavam no fundo, mas eu não vim aqui. Peguei Rambão. Ah, mano, tem um cara de AWM ali, né? Rotando pra caramba, velho. Pra te ver, Evelyn, eu acho que o time do Elo saiu daqui já. Tão tretando com outros lá embaixo. Ah, lá, lá. Vamos pegar na boa, vem a casa, vem. Oxe, da onde? Escola, pô. Escola, vem. Vem, Guilherme. Uma pedra aqui, ó. Coloquei já pra esquerda pra não ficar protegido. Não, ninguém tá gastando não. Pegamos duas kills aqui. A gente tá cover da escola, mano. Tá bom, então se tomar a escola aí, mano. Não, não tem como, não tem como. Como? Só se eles atirar atrás da casa. Ó, tem, os caras tão indo lá pela esquerdona, tu viu, né? Ó, o novo passando aberto. Oseane Barbosa seguiu. Calma, Pacheco, joga lá com ele, relaxa. Tá de boa. Esse ele cair, ó, tão rushando, se pá. Tão rushando. Bota Alexandre, escola, cuidado pra não perder a coisa página. Aí, mano. Não tira as minas, não. Faz eles entrarem dentro da casa, bicho. Tão rushando em mim. Tão rushando? Tomando esquerda agora, tomando esquerda da escola aí. Vem pra cá, ó. Impossível. Dá não? Deitei um. Onde? Onde? Aqui embaixo. Rusharam. Escola ruxou. Breno Santos seguiu a página. Detei outro. Esquece isso aí, apelido. Tomou. Tomei, relaxa. Joga aí. Tô lagado, mano. Joga. Não adianta vir, não. Aqui comigo, em cima, um, viu, Acas? Um tiro aqui. Ah, relaxa. Tá cheio de mina aí, apeludo. Fica os caras vão tretar agora. Ah, com gelo, mano. Já se protege. Isso, boa. Tem muita mina aí, apeludo. Muita mina. Só fica agachado. Nem precisa, tá ainda não. Muito lagado. Tá com muito gelo, peludo? Entrei. Parou, calma aí. Ah, NP, mano. Pode cara da NP, mano. Mano, agora que negócio nada a ver, bicho. Os caras aí, porra. Ninguém ruxou no time do Elo lá embaixo, cara. É exatamente, mano. Porra! São as galinhas, é, bicho? Vai se ferrar, doido. Pode não, quem tá descarando no nosso time, alguém? Floda F, tropa, Floda F. Não, ninguém tá com a escala aí, não. Não, tacaram a escala, mas eu pensei que era nosso time.
Eu buguei pixel, deitei um ali do no time do Evo, depois veio o show, deitei outro. Mano, se todo mundo tivesse dentro da casa, mano, tinha dado. Tu acha, Peludo? Tinha, pô. O Yuri Souza seguiu a página. Na verdade, onde tivesse os quatro juntos ia dar bom, tá ligado? Tipo, ou na casa ou no coisa. O negócio é que tem os quatro juntos, é. Tem que estar os quatro juntos. E tinha que ter eliminado o time do Evo logo, mano. Vocês estavam tomando escola e os caras... Não, escola a gente não tomou não, Peludo. Eu não tomei de lugar nenhum, hã? Escola não tava, tinha como tomar não, a gente. Não, pô, eu vi. Não, eu tomei depois que ele rushou. Quem tomou da escola foi o Pacheco, eu acho. Foi eu. Mas eu tomei, tava dentro de casa, pô. Não foi isso não, eu tomei depois que os caras rushou. Eita. Mano, 170 de ping, mano. Bora, Joãozinho da padaria, ajuda nós, mano. Faz um aí, tem dois times do time do L e Joãozinho da padaria não faz nada, bicho. Não tá aparecendo o nome da equipe, tropa. Vamos pôr agora. Aleluia! Boa, deitaram um. Boa, deitaram o time do Elo. Clovinho, MP. Que posição pegamos? Que posição? Bora, tropinha. Tá bom, 5, 10 kills, 4 lugar. Pontuamos 13 pontos, Mac. Bora que bora. Se tivesse um chado negativo, nós tínhamos levado o time dele. Exatamente, mano. A gente não pode ficar nisso, não. A gente cometeu esse erro de novo. Não. Tá ligado? Não pode ser... não pode cal dividida. Ou vai todo mundo pra um canto, ou não vai ninguém. Na hora que você falou que ele estava rushando... Pra relogar, não precisa fechar o emulador, não, ou Motoca? Pra fazer o build de FPS? Não. Eu não... Mas... Não. Precisa. Não, galera, todo mundo que tá na live, presta atenção, mano. Todo mundo que tá assistindo a live do Motoca pelo celular, computador não ganha estrela grátis. Só quem tá pelo celular, aperta nessas estrelas. Se aparecer resgatar de graça, manda pra nós. Essa é boa. Galera, quem prefere essa telinha horizontal, digita 1. Quem prefere a quadrada que corta a tela no meio, digita 2, tropa. Apeludo. Era meu apelão. Uai. Apeludo. Não, mas tamo bem, mano. Tamo bem, exatamente. A gente só precisa corrigir isso, tropinha. Ou não vai nenhum, ou vai todo mundo, tá ligado? A gente não pode ficar dividindo nossas forças, não. Apeludo, tá dando bom aí, Apeludo? Oi, vamos. Desgraçado, tá mutado, é? O padrão de bife, vou ensinar ela a montar o microfone só. Valeu, Lucas, Shelby, valeu, William. A senha 27329974552579922, mano. Eita, miséria. Rimare, senha grande do cranco. Pô, tá lindo, lindo, lindo. Bora, minha tropinha insana, naquele speak, boy! Tropa, eu tô de pet, beleza? Quem puder já alterar aí. Apeludo, a gente não pode fazer isso não, vamos resolver isso, mano. Qual? A gente não pode dividir cal, não. Ficou vocês dois lá embaixo, ficou eu e o Pacheco dentro da casa. Então, você tava 2-2, a gente tem que decidir, vai seguir quem? Só que o melhor posicionamento era na casa. Quero não, mas boa. A gente vai jogar pelo quê? Pelo posicionamento ou pelas kills? Mano, tem que eliminar os caras, os caras estão em primeiro, mano. Mas tem que eliminar os caras, chama aí, chama aí. É porque assim, meu pensamento é... Ó, Peludo. Calma aí que eu vou falar pro cara tirar o chefizado daqui. Tira. Pode tirar o chefizado daqui. Flecha, por favor. O Apeludo, não, é que tipo assim, qual é a nossa prioridade? Então, se o time dela estiver na frente e a gente puder fazer a boa, a gente vai posicionamento mesmo, tá ligado? É isso? Uhum. Porque o time do tava desfalcado, a gente deitou dois do time do Elo, mano. Sim, eu deitei dois, era pra ter rushado lá, tem que eliminar os caras que estão em primeiro. Pô, não vai dar tempo. Não, mas a gente tava, né? Tomando costa não também, pô. Tava... Não entenda. De onde a gente tava, Peludo, não tinha como tomar costa, porque a gente tava cover da casa. Eu só tomei costa quando os caras da escola saíram da escola. Salve, Vinícius Silva. Quando os caras do Elo tava ali, se eles tivessem vindo com a gente não ia tomar nenhum tiro da escola. A gente ia matar o time do Elo e ficar negativo pra eles virem. Posso falar uma coisa? Diga. 37% no CS. Tiro, mano. Independente, tá ligado? Não, mas ali não foi medo, pô. Foi questão de posicionamento. Não, entenda, Peludo. Ficou com medo de levar tiro da escola. Exatamente, tá Apeludo. Você é ruxadão, Apeludo. Mas quem ficou com medo de tomar tiro de costa?
Não tô, foi tu não? Eu não. Se o não, então vamos fazer assim, casa, ó. Então vamos resolver assim. Eu e o Pacheco. Tá atualizado sim, Evelyn. Ó. Até porque o Pacheco caiu e eu salvei ele. Ó, então vamos fazer assim. Vamos botar uma ordem agora. Se a gente tiver como pegar o time do Elo na boa ou do Magão, que são os times que estão na frente, a gente vai focar em trocar bala com eles. Se eles não estiver perto, a gente foca no posicionamento. Beleza, Peludo? Isso. Certinho. Pronto, tá combinado. A Peluda, a gente caiu em fire e deu bom, mano. Mas a gente deixou passar o Cui agora, viu? Não, hoje a gente só tá na trave, mano. Isso foi só detalhe mesmo, bicho. Não, hoje é só detalhe que, tipo assim, semana que vem não vai ter erro, tá ligado? Não, essa semana mesmo a gente ajeita, bicho. Tá ligado, tá ligado? É porque a primeira semana a gente tá conversando, tá acontecendo as coisas agora, mas... Essa eu nem joguei, mano. Essa eu tava com 170 de ping, caiu duas vezes. Brigou esse tá lag? Onde, tá ligado? Não, não uso não. Coloquei esse lag, mano. Bora. Valeu, Everton. Valeu, Diego Souza. O bom é que o Magão não pontou, tá? Pontou não? Não pontou. Pronto. E aí, Samuel Santos, obrigado pelas estrelas, meu parceiro. Bora. Não foi aquela coisa. Top tá a tela, motoca. Tá gostando? Sério, mano? Escuta, tá longe de fire, corre. É, não, vamos pra... Isso, tá longe, então vamos foge. Galera, fixe, mano, pode falar uma coisa? A gente pode. Também tem que ter uma de... De Kalahari assim também, mano. Se der errado posto, a gente vai subir marina, então. Bora, pula então, se for Brasília agora. Vai, mano. Ah, já era. Já foi. Vamos pra foge agora. Cai no avião lá, tá, Cássio? Aí, Motoca, aquela lá de Kalahari, a gente ficou sem calma, né? Quando foi do China, tá ligado? Aham, não, a gente vai pra submarino então, se der errado. Show. Mas tá indo um cara aqui comigo. Tem? Não, Vini, a gente tá falando tem. Quando for dois. 1v1 ou não? 1v1 por enquanto. Ah, então se é 1v1 é sua, mano. Não vou nem olhar pra aí não. Se for 1v1, não vou nem olhar pra cima. É? Se é o nosso jogador de X1. Quando você falar 1v1, eu vou fingir que não tem ninguém com você aí, meu amigo. Até 2v1. 2v1, ó. Aí, joga fácil, é, Peludo? Joga fácil, jogador de calma. Meu Deus, mano. Joga fácil passa vergonha pro time da gente, viu, Peludo? Meu Deus do céu, joga fácil só toma puta, irmão. Ah, Peludo, a gente disse que ia cair em foge. Aí ele pegou, caiu no avião. O que é que tu acha? Nossa, mano. Ei, Peludo. A gente disse que ia cair em foge, Peludo. Eu sei que ele tá telando, joga fácil. Eu sei que você tá telando, irmão. Não quebra aqui, não, pô. Ei. Dá. Se achar chique, me dá aí, tá? Por favor, meu loot aqui nos três. DBSS, ô Motoca. Tô de uma magia aqui, mano. Tá, tô de Thompson. Guarda aí que já a gente troca. Júnior Nobertisson seguiu a página. Eita, Peludo apelão! Não. É a Peludo apelão! Simbora da tropa! Galerinha, gostou da telinha, hoje mano? Hoje à tarde foi dureza, hein? Não, agora à noite, graças a Deus, viu, Peludo? Coisa linda. Salve, Fábio! Salve, Eduardo! Tá, é isso mesmo, viu, Peludo? Tava pensando nisso ainda agora, mano. A Dailton Magalhães também não, seguiu a página. Boa, esse Padu aí tá como tua, Peludo? Ô, mano, fiquei full 3 agora, geral. É isso mesmo, mano. É isso aí, Peludo. De tarde rola mais não, isso. Não, bora, mano. Melhor deixar o alcance pra abrir uma no X-treino, porque... Ô, bora. Sabe uma rotação que é boa aqui, velho? Papo reto, mano? Ei, não. Diga pra mim aí. A gente lutia rápido, pega campsite e pega lumber, mano. Pronto, então bora logo. Só que tem que ser assim, coisa rápida, tá ligado? Uhum. Peguei Barret aqui. Porque, pelo que eu sei, ninguém cai Lambert. Ou cai, Pacheco? Não. A gente caiu lá, pô, na outra. Então, caiu alguém lá? O time duelo que vai lotear, tá ligado? Aham, mas ele pega primeiro central, não é isso? Isso, central, aí vai e puxa pra Fire. Então bora pra lá, desce aí, tu consegue descer aí, Cássio? Já tô descendo. Ô, Pacheco, cadê tu? Não, Barret aqui. Tá. Tô descendo também. Pega uma certinha, Paulo Henrique Oliveira seguiu a página. Dá chip pra ele, Peludo. Não, eu vou dropar o chip pra ele, minha rapaziada. Não, pode ficar, eu vou pegar. Não, eu tô de AC80, meu mano, pode pegar.
Ah, então pode descartar? Pode, pode. Eu quero ser 80, mano. Não, chip, irmão. Chip. Quero não, quero ser 80. Ou carapina. Não, relaxa. Mano, bora fazer campsite ou quer ir direto Lumber, mano? Eu prefiro direto Lumber, viu, seu peludo? Direto Lumber, né, mano? Aham, pela pontezinha aqui. Ó, tem o Padu ali, eu vou usar, ó. Nada luteado aqui, ó, gente. Obrigado, Alisson Teres, mandou Pix, Alisson. Se pá. Cai dois em foge quando a gente cair pra cá, mano. Ó, carro. Um vindo fugido, pelo vem. Tá indo pra Lambert. E ele é fugido, viu isso aí? A gente pega ele não, peludo? Tá de bicho. Nossa, mano. Vou pegar o Padu ali. Ó, se pá da próxima vez, como a gente pode fazer, tropa? Cai dois em foge. Um aqui embaixo, que o luta aqui embaixo é bacaninha, mano. Luciana Santos seguiu a página. Ô, Cassis, onde que eu coloco a olhadinha? Vito no Pix e deitar o time duelo? Vou tentar, mano. Eu não uso... O que é, ô, Pacheco? Olhadinha é na configuração aí mesmo. Ah, coloquei, mano. Vamos lutear no gás mesmo, tropa? Não, vamos embora, mano. Heading to supply point. Eu queria pegar aquela casa da... Tem que ser mais rápido, por isso que a gente vai dividir, ó. Da próxima vez cai um pra lutear toda essa área aqui. Dois e foge, um no avião, mano, na próxima. Tem o quê? Tem a granada aí? Onde que eu ativo a olhadinha, velho? É, configurações... 3 gelo, hein, mano? 3 gelo. Manda mais 10? Eita! Beleza, olhadinha. Embaixo do efeito visual, é. Efeito visual? Embaixo do efeito visual. Tá, mas eu falo pra ele aqui no mapa que não tá aparecendo, tá ligado? Ah, não, aí tu tem que ir lá no teu mood, tá ligado? E configurar de novo, dá uma bugada assim mesmo. Bora, minha tropa. Ô, Cassius, vem pra cá, Cassius, pra gente trocar. Galera, vai deixando o likezão, tamo com quase 1.200, eu quero 1.500, tropa, faz a boa. Eu tô de VSS, mano, vou comprar uma C80 aqui pra tu, tá? Vou comprar uma pra mim também. Essa olhadinha, tropa, essa olhadinha ajuda pra caramba. Tropa, tem um Padu aqui, eu tô 3-2. Galera, quem usa a olhadinha, digita 1, quem não usa, cara na minha esquerda. Não atira, que tá todo mundo longe comprando. Esquerda aqui onde eu tô, Cassius? É, sentido... Eu peguei eles costas, então, aqui? Não sei, passou no meu... Tá indo de avião aqui na minha frente agora. Então... Caiu na tenda. Passa, deve estar solo, meu topo. Tô contigo. Vem, ah. Partiu. Não acertei os tiros nele. Tá na frente da tenda. Dropou o carro, Peludo, nas tuas costas. Tá dentro da primeira tenda, tem peguei lá, Peludo. Dele. Tô levando costa. Ah, levei costa. Só joga, levei costa. Mano, se pá, a gente já joga pra salvar, viu? Pega meu gelo ali, ô, Cássio. Ezequiel, tá perto de você, Cássio, alguém? Seguiu a página. Não, tá lá embaixo, na tenda. Quer, vamos todo mundo junto, vamos todo mundo junto. Lá na lojinha, não. Bora, Peludo. Você pega seu... Pega aqui, ô... Pacheco. Tem gelo aí, ô? Alguém tem moeda? Ô, Pacheco, vou pegar um gelo aqui já. Ah, Pacheco. Boa. Não tem não, acho que o... Moeda peguei. Double kill! Gelo tem 12. Não tem... Só que eu deixei minha zerada, velho. Matou ela 50 no Pix. Ixi Maria, mano. 20 no Pix e debuia, tropinha, sério? Comprou gel já? Comprou, né? Pronto. Tem gente no meio da rua? Não, radinho. Tá. Bora, olha o gás, tropinha, olha o gás. Eu tô sem kit, hein, mano. Dá likezão pra mim, faz a boa, tropinha. Tô vendo esse chat muito marcado, velho. Eita, motogra belão! Alguém tem pistola de cura pra me pistolar? Eu tenho. Sai do gás. Aí do gás, já. Aqui, é sobrando agora. Mano, é um radinho aqui, mano. Olha. Pega o radinho. Dropou já? Dropou? Aqui.
Pistola de novo, mano. Vou esperar esse coquinho. Dá pra gente esperar esse coquinho? Vamos pra esquerda já, mano. É isso mesmo. Já pega pro lado da vila ali, mano. Isso aí, tropinha. Olha onde fechou, mano. Meu Deus. Mano, agora se nós tivermos o caminho, era Mac, hein, mano. É, dá pra esperar um pouquinho, não. Zero ideia, mano. Como é que a gente vai chegar ali? Eu consigo esperar. Tu quer, Motó? É, pega pra mim. Tem o caminho, mano. Mesmo assim que... Zero ideia, mano. Vamos atravessar nadando mesmo, mano? Escuta, eu tenho boca de Mach 7, quer? Quero. Será que vai dar pizza da mão do Dama, né? Quero ver. Mano, se pá, tô... Agora esse kitzão aí, ó. Só se pá, joga a eglinzinha ali, mané. Pega o kitzão aí. Peguei três. O que você acha? É o quê? Atravessa pelo rio aqui. É, vamos atravessar pelo rio, vamos pela ponte, mano, na moral. Tem tá... cara lá na negativa, de central. Já vi. Uma... Bora, bora. Calma, aqui. Uma, duas, meia, bora. Olha o cara que a gente matou. Será que tem cara marcando ele? Porque ele tava ali parado. Não, com certeza caiu agora, pô. Esse cara aí a gente fez com ele lá embaixo. Ah, tô passando já. É arriscado? É, mas a gente precisa até... Precisa, mano. Tem nem o que fazer, não. Mano, se alguém tiver kit sobrando aí, dá match. Soltei dois. Toma. Então, tem alguma, Cassis? Soltei dois também. Show. Ó, ali é na guarita esse drop aí, hein? Quer atravessar aqui também por baixo? Deixa eu ver. Cara, tanto faz, mas é por cima, não, tropa. Por cima é bom, mas todo mundo vai ver. Não, é, por baixo dá pra gente pegar a cover da casa aí, ó. Bora. Ah, meu jogo tá bugando mesmo. Tá pra não chegar a guarita ali e matar os caras, velho. Vai por baixo, tá? Vai por baixo. Já vira negativo. Esquerda que tem. Ativei Evo. Já viu ou não? Não sei se viu nada, não. Espera um pouquinho, espera o time. Espera o time. Tá aqui, ó. Deitei um. Boa, já pega ele. Finaliza, joga finalizando. Já avança aí, vai. Posta uma toca. Uma bala aí, motoca. Uma bala aí, cara. Mata ele, me finalizando aí. Não morre não, mano. Escapa aqui. Comigo aqui. Já vai direto, esquerda. Vai. Pega essa balbal aqui. Se tiver moeda, né? Claro. Tem. Tem moeda, né? Meu jogo tá travando mais que... Mano, travando muito. Valeu, Renato. Ah, mano. Correu pro gás isso aí? É, foi, mano. Não correu. Ô, Pilo, você tá de Scali, mano. Mentira, mas os caras vão reclamar. Eu não disse a tu que eu tinha visto na Scali, mano. Ah, mano, é ele, velho. Só não usa. Bora, Pilo. Ai, meu Deus do céu, mano. Eu tava com kitzão na hora que eu ia rilar, velho. Tô com 11 balas de 12. Traz umas balinhas de 12, se puder, rapadura. Você tinha que ter corrido. Mano. Eu pensei que eu tava... Tá dando pouco dano, não. Vamos aqui por trás mesmo, vê esse bicho. Um squad na casa de cima. Tá, dá pra subir pra aqui, né? Kitzão foi mal, trabalho. Na real, eu fui pegar 12 também, velho. Eu tava adiante. Tu comprou a bala de 12, Pacheco? Comprei, tô com 66. Porra, cara, meu luxo tava top, mano. Tiver moeda aí. Tô com 16 gelo, tô com 16 gelo. Cara na casa. Tô com 3, tô com 2. Aí, onde você tá? Casa da frente. Mosquei, trava. Primeira casa da frente. Ó, vou jogar logo o gelo pra você. 1, 2, 3. Não joga não. Não, Pacheco, deixa o gelo pra mim aí, Pacheco. Deixa. Eita. Vou deixar dois, tá? Dá bala aí pra mim, de R. Bala de 12, tem consegue comprar aqui pra mim? Tem moeda aí? Comprar alguma arma aí. Tem ou não? Pacheco tem. Tem moeda, Pacheco? Deixei 20. Tá bom? 20? 20 moeda? Tem moeda? Não, eu tenho uma moeda. Não, então vamos embora. Dê a moeda aí pra... Boa. Vamos por onde? Zero ideia. Cara marcando lá na cerca já, vem por aqui. Ih, tem cara marcando lá, vem por aqui. Ah, não dá pra comprar nada, mano. Tu quer uma. Tu quer a minha C80? Eu jogo só de Mag 7. Toma, Akas. Aí.
Ó, uma casa aqui, ó. Não, não compensa não, dá pro coisa. Droga um super kit aí, dropa um kit pra mim aí, Pacheco. Vai ter Pacheco, tá com arma, tu tá de suporte, dropa uma arma pra mim aí, Pacheco. Vou dropar mais de suporte, vai. Fechou, fechou. Alguém tem mini use? Alguém tem mini use? Não. Porra, fiquei só de barret, tá? Aqui a gente tá safe, aqui a gente tá safe. A Cassi tá sozinho aí, Cassi. Mano. Tropa, joga daqui. Dali, Pacheco, tu acerta. Isso, joga pela negativa. Vem, peludo. O jogo tá bugando é, muito. É, tem um drop, chama drop. O jogo tá travando muito, mano. Tá, relaxa, esquenta não. Eu dei um capa no cara aqui de cima. Ah, joga daqui. Joga os drop aí, mano. Ô, Pacheco, Pacheco. Pega os caras lá em cima lá, pô, lá, ó. De barra, gente. Os caras tem drop aqui, Pacheco. Subindo lá. Modoca dentro lá. Triple kill. Cuidado, Pacheco. Olha a Pacheco pra mim. Só com aqui, Pacheco. É. 130. Vamos pegar safe aqui. Ali é o time do Magão. Joga negativo ainda. 90. Nossa. Direita. Na direita, mano. Negativo aí, direito. Nossa senhora. Nossa, motoca. Boa, motoca. Deitou magno, eu acho, né? Um 2 chegou muito louco. Quadra kill! Vai no meu jogo. Ai! Boa. Caraca, minha tropa! O Otaboy tá insano, mano! É pisada, tropinha. 4, 7, 10, 13 kills, mano, Mac. Essa aqui é o mosquê, pô. Antônio Paulino seguiu a página. Simbora. Muito bem de loot, o mano, eu tava doido pra pegar balbal, que eu tava de amp, mano. A amp velha não deu nada. Aí o JXO pulou do carro, tirou em mim e tomou logo uma. Simbora. Galera, quem gostou da partidinha, digita trevo GG, mano. Ai, cara, quase. Mano, todo mundo que tá na live, não esquece, tropa. Todo mundo que tá assistindo a live pelo celular, não esquece. Aperta nas estrelinhas aqui. Se aparecer a opção resgatar de graça, manda pra nós, César Boa. Aperta nas estrelinhas, se aparecer resgatar de graça, manda pra nós. Não custa nada, mano. Bora. Toca, miserável. Oi, voltei. A continha é cansada, mano. A continha é cansada. Valeu, Pé Silva, valeu, Thiago. Pode chamar aí também. Pronto, tudo. Vou tirar a sua escala, peludo? Não entra não, Bruninho. Moscou na hora do kit, tirei a escala, tropa. Din. Pode chamar aí. Consegui entrar na conta do BK não, né? Bora. Dureza, tropa. A peludo... Ixi, a peludo amassou, tropa. Mano. Quando for assim, mano. E esse aqui, coquinho 10 aí? Comunica, pô. Que eu tava de Mag 7, pô. É só comunicar. Tu é rush, mano. Prioridade não, mano. Ah, tu tava de Mag 7, né? Eu tava de Mag 7, pô. Show de bola. Mas eu falei lá atrás, tá ligado? Uhum. O personagem, o apeludo já mudou, tropa. Já mudou o personagem, já. Eu só tropa. Morri porque minha tela tava congelando. Vamos. Troquei de emulador. Mano. E aí, Maíra, fala ali, tudo bem? Bora que bora da tropa. O time duelo só levou vermelho, tropa. Foi só morango. Eu já tinha dado 127 no JXU também, foi bem ali, tropa. Ali eu joguei bem, mano. Por que vocês estão rindo? Bora que bora. Não, o time do Jota. É, o time do Jota não tá arrumando nada não, tropa. É, o time do Jota tá arrumando nada não, mano. Sacrado, mano. Eu boto fé, Andrei. O Jota pulou do carro, foi atirar em mim e tomou na orelha. A minha não tá derrubando ninguém, Francisco, é porque, mano. Hoje tem dia que o cara tá com uma sense melhor. Hoje minha sense de Mag 7 não tá muito boa, não, mano. Mas esse é o dia, tá ligado? Também. Mas a C80, tá boa? Tropa, quem tá gostando da minha sense de AC80, digitão aí, mano. Dei na cara dos dois ali, é porque um tinha uma cabeça de aço, bicho. Breno Viana seguiu a página. Amassou, maluco, na moral. Poxa. Ei, agora os caras no rushando motoca nem a pau, né, mano? Tu viu ali, bicho? Eu lá parado, na analógico. 3 caras e eu lá, ô, rapaz. Mas valeu, mano. Se eu desse capa ali no Bel, tinha dado bom, tropa. Daniel Silva seguiu a página. Yeah!
Perdeu o Pix? Não, disseram que se eu matasse o time do Elo, eu ia ganhar os Pix. Eu vou ver se esses Pix chegaram, mano. Cadê os Pix? É, deixa eu ver. Não chegou nenhum Pix. Disseram que se a gente matasse o time do Elo, ia ter Pix. Até agora nada. Até agora não vi foi nada, mano. Gol. Balbal, dá pra Balbal? Vou tentar, mano, pra Balbal. É. Agora vai. Não, Antônio, ficamos em segundo. Eu vou jogar de Balbal nessa tropa, se eu achar, mano. Tá bom, Taizinha. Bora. Apeludo! Bora, minha tropa! Bora. Bora, vai. E Milhomar, pois. Bora, peludo! João Nathan bora, Oliveira viver. Seguiu a página. Bora. Cadê o luchador da sexta invejada? Querendo que eu te pedi um pino no X3, que é só MagSafe, pô. É dureza, né? Aí é dureza. Aí é dureza, mano. Relaxa. Sua batalha, seu estilo. Bora. Eita, que coisa, mas pulou. Nossa. Toda vez que você vem me ver, dá vontade de parar no tempo. Fala aqui, Kitles, meu querido. Bora, tropinha. O apeludo ainda vende 6, vende. Chama. É o que falaram do pulo aí? Do pulo aí? Tem squad com vocês ainda? Tem. Dois squad com a gente. Não, tô falando melhor, pô. Respeita. Peludo, nada aqui. Deitei um. Ah, pelo Deus. Quinta pena. Tô lagado. Pro lado de fora. Tô jogando pra esquerda. Bola marcado. Vai de fora à esquerda? Não, a Pacheco foi lá. Tô indo aí, peludo. Aí, Motoca, descosta. Tô tomando coxa, tá? Muita bala, né? Olha lá, deixa eu salvo. Deitei. Apeludo, dá pra salvar? Dá, tô salvando já. Vai embora, vai jogar. Só tem um de lá de cima, Deitou dois aqui embaixo, foi? Foi. Tá. Lá de cima onde? Lá de cima. Tô lagado. Jogador de bola. NP, né? Mano, os caras querem trocar bala com o time que mais tem bala no... Mano. Ele tava. Apeludo. Eu dei 110 em lá, mano. Apeludo, o melhor time de bala no X-Train é o nosso, Apeludo. Meu Deus, pô. Os caras ruins desses... A gente não perdeu uma quebra de cal ainda, mano. Uma. Ele provavelmente tá solo, tá, mano? Não, ele provavelmente não. Ele tá solo. E o interessante é que eles acham ganchinho tão rápido e a gente passa a partida toda e não acha. Achei balbó já, tropa. Todo dia, mané. Exatamente. Todo dia, mano. A gente não acha esse ganchinho tão rápido igual eles acham, mano. Ih, NP matou o magão, ué. Não, é a outra NP. Aquela NP lá é tipo da GGIZ lá, tá ligado? Aham. Tem ganchinho. Tá ligado, né, tropa? Aumenta a chave do teu Pix. Se você não conseguir ver virando, mano, é só você digitar exclamação Pix que vem uma chave também. O cara era imortal, tropa. Tanto de capa que eu dei no miserável, não caiu, tá de brincadeira. Tu tá dizendo do CR7? Não, CR7 não, porque eu corri atrás de... Eu rajei muito, tá ligado? Do CR7 também tem muito capa, mano. O cara não morre. Vamos submarino lá, tropa. Não fiz nem lojinha. Só vai. Não tem nada também. E aí, Jonathan, meu parceiro? Deu alguns buia hoje, mano. A gente tirou 3 segundo lugar e 3 terceiro lugar. Não, 3 segundo lugar e 2 terceiro lugar. E não fizemos buia, mano. Estamos só na trave. Tô com 7 kits, tá? 7 kits. Tô com 5. Mas eu acho que a gente é o time que mais pontuou, mano. No dia, porque... eu acho também.
Porque a gente tá bem consistente, tá ligado? Ali, tropa. Não, foi o cara que foi correndo, deve ter aberto. Eu quebrei. Oh, beleza. Mag 7, peludo. Aonde? É o número. Bora, bora, minha tropa. Queda de FPS da miséria, mano. Tô sendo lagado de novo, mano. A gente é o time que joga mais rushadão, tropa. Os caras ficam marcando posição, a gente joga rushando, mano. Saiu o Buia hoje ainda não, tropa. Mas vai sair, nesse pro pouco. Vai sair. Kalahari é um ótimo mapa nosso, mano. Não quero não, vou jogar de 80. Ô, Mataquinho, duas granadas. Tá. Ó, tão salvando o coração na direita. Dropei duas granadas aí, Motoca. Cadê mais que certo? Matou onde aqui? Balbal aqui dentro, balbal aqui dentro. Isso aí mesmo, Guilherme. Onde que tá? Balbal aqui também. Max... Ah, não. Pega essa Max... Cadê? Não, vou jogar de balbal, né? Max 7 tá em cima. Max. Tá em cima. Vou pegar balbal. Tem duas balbal aqui. Essa aqui é o então, geral Max 7 balbal, meu irmão. Coisa linda. Já lutearam aqui, tá? Já lutearam aqui. Pera aí, já? Já. Eu acho que tá onde, pra jogar o balbal. Então foi bacana lá. Balbal não sei... Tá correndo no final. Tá, ah, relaxa, relaxa. Final direita na tenda, tá? Final tá. Direita tenda. Não tô vendo ainda. Lá, ó, marquei. Deixa eu ver. Tá no cara aqui embaixo. Olha lá, no abertão. Ó, o... Não, não, são três, precisa de vocês. One, two, three. Vai pra comer agora, cara. Dali! Poxa, avisa, vantagem, peludo. Matou o pai, foi pra onde, mano? Pode ir rushando a caça. Alguém vai com a caça? Tô quebrando esses caras. Eles não te viram. Um tá sem colete já, caça. Ele três marcado. A peludo tem que passar com a caça lá, se pá. Ou passa. Vai. Dei 100 e um da esquerda. Chegando. Deitar e abrir, tá, caça? Tá. Ah. Dei mais 45 no marcado. Tá, mas o apelo tá chegando à esquerda. O apelo vai fazer a boa. Não precisa jogar, Pacheco. Tá, tô indo não. Mais 36, apelo daí. Boa. Tá, tô querendo balar com vocês. Oxe, tô lá. São três aí. Finaliza, peludo. Tô sem gelo. Tô chegando. Eu na direita, que tá. Pacheco, tem um gelinho aí, Pacheco. Onde? Deitei um aqui. É nesse gelo da direita, é? Um tiro, peludo. Boa. O último com a caça aqui. Onde ele tá, papás? É nesse gelo? Não, aqui no fundo, na cobra. Zero gelo. Tem que tirar a cobra. Eu tô com gelo só. Não tem, só tem um. Vem aqui, vira a cara. Tá, e já, porta, tem, né? Já tem outro squad de cemitério dos elefantes, hein? Presta atenção. Mano, mata e recua. Double kill! Sem loot. Dá recuada aí, cara. Dá recuada aí. Estamos sem recurso. E dá pra recuar? Dá. Se tu vir pela direitinha onde eu vim, dá. Tá. E aí, Fabrício, só de boa? Tem quantas balas de gancho aí, Acassis? Do quê? Quantas balas de gancho? Vou dropar 10 aqui, Matoca. Dropei. Sim. Eu tenho 5. Tô tendo duas granadas aí, pegou? Vou pegar, peludo, joga aí. Não, granada eu peguei não. Não. Tem duas granadas aí atrás aí. Põe MP não, mano. SMG aqui, ó, cara. Dropei 10 ganchos e 2 granadas. Eu. Preciso de bala de 12, tá? Let's go. 86. Peguei só uma granada, viu, peludo? Não, fiz só uma mesmo. Eu tô zero gelo, mano. Vou fazer aqui, motoboy. Não fiz loja também, não fiz loja. Eu também. Alguém tem moeda? Eu tenho 4. Bora. Não, eu tô com 400. Tenho 3, 4x. Não, eu tô de... Tá 80, mano. Bam, bam, bam. O time do Magão foi de vala já? Não acredito não, tropa. E o duelo, como é que tá? Olha a balbal. É, mano, você tá certo. Tô... 5 gelo. Quem tá formando gelo ali com a Cassis? Ninguém, mano. Ah, é o Pacheco, né? Eu mudei o pet. Começa a farmar, bicho. É, vem. Eu lembrei agora, pô. Tô acostumado a jogar de águia. Vem. Bola de 12 comigo. Next! Pega aí pra mim, é. Me dá essa moedinha. Ah, moedinha aí, ó. Tô lagado, tá, tropa? Pega gelo aqui de novo. Então, vem aí.
Yeah, bora que bora, tropa. Esse Kong aqui, se eu pegar a linha e jogar com ele, mano, é muito roubado, cara. O time do Magão já foi pro saco, amém, tropa. Vamos chegar no elo, bora, mano. Bora. Mano, se a gente der um boia com as 20 kills agora, a gente encosta legal, segurar, viu? Vamos segurar a poxa de comando, mano, aquela rotação que nós fazia? Bora. Já estamos voltando. E esse drop? Alguém já vê esse drop? Não, bora junto. Todo mundo junto. Bora onde? Aqui no drop, na minha esquerda, aqui no N, aqui, sentido aqui. Refinaria da parte de baixo do morro, ao lado da tirolesa aqui da esquerda, mano. No norte, ah, no porra, respeita essa calma. É, mano, aqui pra você olhar pro canto certo, já virou pro canto valeu, certo, Alex, ó. Ó, tem cara em cima da torre. Alexandre vai, Silva Xandão seguiu a página. Aumentador de colete, já é? Ah. Valeu. Traz o aumentador aí. Traz o aumentador. Ó, já tem lá em cima da torre. Pacheco, alguém tá de gancho? Quem tá de gancho? Pacheco, se tu derrubar, a gente já sobe. Eu tô de acertar. Vamos pela direita, vocês querem pela esquerda? Eu ia pra esquerda pra gente subir por aqui, tá ligado? Já tirou já era. Não, mas era só puxar pro direito. Chegou outro. Recorre. É, só ir pro direito. Subiu uns dois lá, vai dar ruim. Tá. Se deitar de novo, eu subo. Tá, botou gelo. Fica mirado com ele aí, apeludo. Mano, tô rajando gelo, tá? Tem um embaixo. Acho que são dois em cima e dois embaixo. Tá. Se der uns dois peitos assim, a gente já sobe, tá ligado, Cassi? 87, 46. Bora, Cassi, bora. Deitei um. Sobe, cara. Tô com direito. 77. Deitei um. Vou finalizar aí logo. Triple kill. Consegue finalizar o que eu derrubei? Já finalizei. Boa. Tem outro time chegando. E onde? Mano, siga aí em cima, tropa. Aí, tá dando boa aí, ó. Ele tá safe, mano. Chamei meu drone. Tem cara aqui, ó. Enemy spotted. A cara. É o Jota lá. Tem um capacete em algum canto aqui, a caça? Nem vi. Tem aqui. Falta safado, bugador de pixel, safado, mano. Na parte de baixo aí. Ih, sai daí, só tem meu drop aí, sai daí. Tá. Ah. Vou sair já. Calma aí, ó. Drop aqui. Vai te dar peludo. Ó, puxaram na casa aqui, ó. Tem gente aqui, ó. Tem cara à direita. Vamos descer. Quando sair esse drop, a gente desce. Deixa eu dar kit. Calma aí. Ah, não, mano. Eu avisei, mano. Tô mas tava do lado esquerdo, cara. Não. Vamos descer. Não adianta, não. Ó, morri tem meu drop aí na mano. Minha casa aqui, tá, mano? Toma cuidado. Tá, vamos descer com o Pacheco. Vem. Meu drop vem pra minha direita. Joga pra minha direita. Olha aí, ó. Isso. Tem que ver nesse drop aí, Pacheco. Galera, vamos jogar a refinaria que a gente salvou a peludo, pô. Vem. Vamos. Carga extra. Boa. Já destrocei, vem. Dois gelo, tá? Tá, ah, tô com 11, vem aí, Pacheco. Vai tomar no rabo, mano. 1, 2, 3, 4 gelo aqui pra você. Valeu. Subiram lá, mano. Eu não saio mais daqui, tá? Bora. Não, porra, danado de tanto drop ali em cima, velho. Consegue sair, Akas? Não. Pronto, então tu joga pra direita, tá, Akas? Vou relar, motor. Tá. Drop, mano, pelo amor de Deus, velho. Detei um. Boa, já finaliza. Detou o Gui. Alejo Martinez seguiu a página. Tá, mano. Boa. Boa. Derrubou quantos? Mas finalizou? Ah, que boa. Tá, mas os caras estão brigando uns com os outros. Eu vou de carro, mano. Ah, o carro não gruda a mira ou gruda? Não, esse aqui. Tá. Caiu um cara na refinaria agora. Beleza. Acabou de cair, tem moeda pra salvar? Não, tem um nada, zerado. Ixi. Eu tô lagado. Boa, matacou. Veja se cansou nessa cara aí. Quadra kill! Quantas moedas? Zero moeda, mano? Zero. Tá aqui em cima agora, mano. Eu botei mina aí, tá? Só na porta. Cai em cima, pode cair. Tem um looter ruim aqui, mas tem dois caras aqui. Chegou um cara aí, motoca. Tá em cima da gente, motoquinha. Tá. Quero entrar. Aí. Nossa, ele tá agachadinho ali na antena em cima. Ele tá solo? Tá, em cima aí, tem uma anteninha em cima. Aqui, bem em cima. Meio da direita também. Não sai não, mano. Vamos jogar aqui por dentro. Uhum. Tem que tirar alguém? Dá gelado, peludo. Gelinho, Pacheco, solta aí. Eu só tenho. Obrigado. Toma. Ah, não, só tem o Mac. Tá lindo.
Tá de arma de rush já? Uhum. Ele tá em cima de vocês, eu acho que ele tá lá em cima, mano. Ele tá na parte de cima também, viu? Ah, não, relaxa. Tá baixo, a gente tá safe aqui, a gente tá safe. Esquenta não. Ih, você vem brigando aí, ó. É, não, você não é motoca, você não é motoca. Nossa, tô de boa aqui, relaxa. Pega essa, toma isso aqui. Show, show. Eles estão na parte de cima da gente, velho. Tem um lá na torrinha da esquerda, lá longeão, e tem um bem em cima da gente. Ó, o Chaka matando o Regi, boa, Chaka. Mas o... a parte do chat que não matou o Regi. Salvaram. Sim, salvaram. Na parte, na parte de cima aqui, mano. Ali na esquerda. Dominating! Boa. Dá pra pegar as moedinhas dele lá, velho. Tá. Alguém tem bala de gancho? Alguém tem que ir todo mundo junto. Cara, se me der o gancho, eu vou lá. Eu tô com menos gente. Se me der o gancho, eu vou lá. Toma o gancho. Dá uma balinha pra ele pegar as moedas lá? Não, não dá pra dar bala. Só tem três. Então dá o gancho pra ele. Solta o gancho, solta o gancho, solta o gancho. Ok. Eu sou o que tem menos recurso aqui, cara. Tá, vai. Tá em cima do negócio branco lá. Esse loot aqui, né? É. Aí tem o cara aqui, troca. Então, ali em cima, na direita. É isso que eu tô falando. Consegue? Tem moeda peluda aí? Bate. Não. Tem moeda não? Bate, velho. Tem moeda não. Não, Taka, tô escutando o cara embaixo da gente. Tá. Tipo, a gente joga pra baixo, Pacheco. Eu tô sem gancho, mano. Eu também tô sem. Deixa eu ver como é que tá aqui. Será que eu consigo botar pra vocês, cara? Acho que consegue. No gancho eu vou... Não, tu tá safe, Apelo. Boa. Fica aí, Apelo. Uma granadinha ali fazia boa, viu, velho? Onde? Aqui, ó. Mandado, ele tá aqui, na antena em cima, lá em cima. Não, pra tu descer, se tu quiser descer, fica à vontade. Não, vou subir com a peluda. Eu subi ali com a peluda, tá bom, Cassis? Dá. Uma granadinha ali, mano, tem cara só as costas. Coloca um gel aí e já taca a granada lá. Costa antena, taca na antena, já. Oxi, esse monte de gelo aqui, ó, peluda. Não pega ação por quê? Ó, vou jogar 8 gelo pra você. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vai pular aqui, mano. Cadê? Pula, a antena saiu. Tá em cima de vocês aí agora. Aqui na pra cima? Em cima de vocês. Aí, ó. Em cima de vocês, ó. Aí, ó. Em cima de vocês. Pegou ele, mano? 70. 74. Deitei. Mano, kit grandão, quantos vocês têm? Toma. Deixa eu ver aqui. Joguei dois aqui, pega dois aqui, pega dois aqui. Eu não consegui aí, hein? Eu tô sem. Oxi, consegue, mas. Não gasta gancho agora não, gasta gancho agora. Tem o gancho não, tem um bala de gancho não. Não. Pegou lá? Não, tu dropou já. Bem em cima, bem na escada. Ó, Peludo, vamos descer aqui já, viu, só Peludo? Esse daí da direita aí vai dar mech, viu? Unstoppable! Pode pular, mano. Eita, os caras igual um leão aqui, ó, Peludo. Boa. Não, não, não dei ponto, não. Ai, ai. Boa, caiu no gás. Vai rilando, Pacheco, vai rilando. Nossa! Tem que respeitar os homens, minha tropa! Eu vi. É isso, rapaziada. 6, 9, 12, 14, kill e um buia, mano. É isso. Bora pra cima, GG. 12 kill, 12 kill e um buia. Nossa senhora, mano. E aí? 15 kills. Esse buia aí, mano. 15 kills e um buia. Tá bom, kill, porra. 15 kills, mano. Tá bom, não? Tá bom, mano. Jogaram 15 kills, 15 valeu, kill. Elton. Valeu, Júlio. Ei, meu amigo. O time do Elo tá passando mal, viu, Magão? Tá quebrando, os caras não tão arranjando nada, não, bicho. Toda partida só levando a pisa, bicho. É, fazer o quê? Não tinha gancho, não tinha nada. Tinha PM perto desse squad, tá ligado? Isso. Valeu, é nóis. Galera, quem foi que falou aí, ó, que se desse buia, ia mandar pix? Bora, eu quero o pix, manda o pix, mano. Quero o pix, mano. Tropa, pro lado da GG no chat aí, tropinha. Matou meu time pendurado, mano. Bora, minha rapaziada, coisa. Ei.
E buia feio bonito, hein? É, galera, todo mundo que tá na live, família, não esquece. Todo mundo que tá assistindo a live do Motoca, aperta nessas estrelinhas aqui, bicho. Se aparecer a opção resgatar a estrela de graça, não custa nada. Manda pra nós, faz a boa. Só quem tá na live assistindo pelo celular. Ei, bicho, e aquele time da MM tá arrumando nada com ninguém, não, é? Okay. O time da MM tá apanhando pra todo mundo hoje, bicho. Foi na cal de vocês, apanhou. Foi na cal da gente, apanhou. Porra! É isso, meu parceiro. 37% no CS. Farma ele, farma ele, Trevinha. Farma ele. Vou dar um donate pra ele, não tem nem como. Tá irado, não tá nem pontuando mais, maninho. Embora da tropinha. Faliza o placar aí, rapaziada. Ai, meu... Se quiser, mano, se quiser, a gente pede pra botar o placar na, no coisa de vocês, Magão. É o quê? Vocês têm o placar na live de vocês? Não tem. A K tá vindo aqui. Se você... A Karina, na verdade, a Karina tá fazendo. É. Tá ligado? A gente tá, ela tá assistindo também, a Karina? Só que a Karina... Não, a Karina, pô, eu tô com 139 pontos já faz uma não, hora. Não, na partida passada você estava com 68. 68. O 68 tá o Motoca aqui. Não, tá, a... 227, Motoca com 68, nós tá com 139. Eu acho que a gente encostou no ela agora. Se quiser, eu peço, porque a Taizinha tá assistindo e atualizando pra gente. Manda aí, Motoca. Eu vou pedir pra ela coisar. Vocês fizeram quantas você kills nessa? Nenhuma kill, então vocês estão com 68, mano. Aí o Elo é tá com 227. Não, o Magão mandou dois perdão. Então, 170. Vai pra 170. Aí o Elo... 170. Vou ver quanto ela manda ela pra andar aqui. Aí. My bad, Magão, não vi não. Que isso, mano. Dois kills, dois na cara ainda. Porra. Ai, cá ali, cá. Mano, o time quero... tá maneirinho, mano. O time tá maneirinho, só falta entrosar, bicho. Eu quero me divertir, mano. Eu quero me divertir, eu quero jogar ruxadão. É, o que... é, Magão, é o que eu tô... De... Agora, é assim, a gente lá tá jogando ruxadão, mas é aquela coisa. Se der não, errado, ninguém fala nada, tá ligado? Na consciência, é. Na consciência, mano. Na consciência, tem que fazer a boa. É, depois pede pra Taizinha passar na live do Magan e dos caras, eles querem o placar atualizado, se puder. Rapaz, ô, Taizinha, passa lá na... E o Pacheco, mano... Nos cara e o pulou, Pacheco mano. Não jogou em todas as partidas, mano, ele jogou agora. Valeu, Silvio, pelos 10, tropa! Até agora só chegou o pix do Silvio, mano. Eu vou te farpar, peludo. É, peludo, a coisa tá braba, viu? Bora. Mano, hoje, Igor... Show esse formato de hoje tela. Mais, muito bom pra ver a partida. Obrigado, é, mano. Eu matava, né? Fazer o quê? Falando 20 vezes. Olha o drop aí. Eu marquei. Olha o drop aí. Olha o drop aí. Olha o drop aí. Mano, o que quebrou aí, mano? Vocês não perceberam. Valeu pelas 30, mano. Valeu, Júnior. Galera, quem prefere esse formato de live digita 1? Quem prefere quadrado digita 2? Sim, sim, sim. Mano, o problema é que os caras foram no gás tentar me finalizar. Aí tomaram um pouquinho de dano, bicho. Valeu, Carlos, valeu, Diego. Até os caras rodar o kit lá mano, embaixo. Tropa, lindo, você abriu meu história com que eu matei pra caraca o atleta que ia me farpar. É a última, falta três, tropa. Seu estilo. Valeu, Dima, valeu, Carlos. Bora. Tudo é um propósito, mano. E aí, minha rapaziada, vamos pular? Eliton. Mano, quando estiver bem perto da PEC, nós pula, tropa. Eu vou pular, já vou pular. Não, passa não, calma, pula agora. Passei aí, ó. Passa pra mim, mano. Passa, pula. Ave Maria. Misericórdia. Valeu, Carlos. Eduardo Cabreira seguiu a página. Ei, minha tropa, chegou. Eu disse a vocês, mano, que o time do Motoca aí com os cria chegar. Vocês não acreditam, porra. Respeita os homens, rapaziada. Respeita os homens, porra. Agora João Victor seguiu a página. Tem duas missões aqui agora. Que lasca. GG, sabe disso. Pô, esse Kong é muito roubado, mano. Pô, eu caí atrás dos caras que veio o Kong e ninguém me viu. Pô, se você não tivesse colocado o gel ali, você tinha deixado o outro ainda. O outro, né? Uhum. É que eu fiquei com medo, mano. Tipo assim, de... Pô, o outro já me deitar, tá ligado?
Tem que ter medo, motoca. É, não, é o que eu disse, apeludo. Não sei, mas joga mais solto, mano. Ninguém aqui vai lhe julgar, não. A gente acha ruim quando você ruxa doido, que nem aquela hora, mas quando você joga junto assim. Naquela hora lá, naquela partida lá de purgatório. Não, purgatório não! Agora, bicho, a gente dizendo apeludo, tem cara aí, tem cara aí, tem cara aí, tu morreu lá embaixo. Boboque, boboque, ó. Boboque, ó. Ele morreu pro drop. Morreu pro drop? Eu dropei, eu dropei. Aham. Não, mentira. Te juro. Foi drop. Eu avisei um monte de vezes, ó, meu drop tá caindo aí. Ô, motoboy, é bobó aqui, motoboy. Tô indo. Mentira, mano, tu morreu pro drop, apeludo? Morri, mano. Aqui, apeludo, aqui, apeludo, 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 apeludo. Tem mais bobó aí, é? Tem, tem, mas ele pegou a bala, mas tem. Não, não acredito que o apeludo morreu. Eu pensei que tu tinha rushado e morrido sozinho, apeludo. Putz, grila, mano. Eu tava lá em cima, eu pensando, mano. Falta de aviso não foi. Não, e eu pensando assim, mano. Caraca, mano, a peluda é teimoso demais, bicho. Desceu e morreu, mano. Oi. Não, eu tenho também. Cadê a Balbol? 5 reparação automotiva seguiu a página. Dropa, a peluda morreu pro drop. Quem viu, mano? Tem moeda aí, peluda? Os caras no chat tá rindo aqui. Mano, cadê minha coisa? Mano, eu juro a você, apeludo. Eu pensando, meu Deus, mano, apeludo é teimoso demais, homem. Mano. Ué, a Balbol tá lá no galpão de baixo, mano. Peguei a Balbol já. Não, mas tinha outra, pô. Tava com uma na mão agora, cara. Mano, eu não tô bem, não. Tá apeludo, tá muito é louco, minha tropa. Você tem certeza que você tava na reunião? Mano. Cadê a Balbol, mano? Tava na minha mão agora. Não, se tava na tua mão, a gente não sabe mais onde tá, não. É, alguém pegou ela, na moral, pô. Não, é, não, pô. Não, tinha três Balbol. Peguei uma, que pegou sabe, outra, demais. Outra ficou pra ele. Eu não deixava pra tudo, querido. Assim que você deixou lá, compartilhamento, meu querido. Faz o passo aí que tu fez, mano. Ah, mano, eu ouvi, mano. Mano, eu vou voltar lá pra ver o apeludo morrendo pro drop, mano. Não comprei gelo, tem uma moeda, Pacheco. Já dropa o drill. Quero uma moeda e teu gelo, Pacheco. Não, não tem uma moeda não, mas tem Mag um gelo 7 aqui. Deixa eu ver, marca aí, mano. Tu tem um real aí, Guilherme? Pacheco, você pegou a Balbol, Pacheco. Que Balbol, mano? Tinha três Balbol, maluco. Tu tem um real aí, apeludo? Tem um real, apeludo? Para de gritar aí, mano. Dois chip aqui também. Mano, o apeludo é louco, mano. Mano, tá travando muito o emulador. Vou reiniciar na próxima. Eu peguei a outra e a gente deixou uma pro motoboy, cara. Tu tem um... Pega a Mag 7 também. É, vamos embora. Tu tem um real aí, Acas? Quer Balbol, Mag 7? Quer Balbol, Mag 7? Vem, né? Balbol, mano. Bom, bom. Encostamos legal no time do Ela, hein, tropinha? Mais um buia desse a gente passa, hein, mano? Bora, bora, bora. Pra cima. Tudo bem, meu mano? Eita, era uma diferença boa. Ontem os caras tava 70 pontos na nossa frente. Só tá 19 agora, viu, bicho? Morreu pro drop ele, tropa. Ele não vê a marcação do drop. A Cássio, luteia tudo direitinho aí, mano. Que da outra vez você tinha glute. Eu vou aqui, ó. Eu passo reto, mano. Eu só passo num lugar só. Só no meio. Vai pra direitinha lá. Os caras estão lá em cima ainda. Vai pela direitinha pra não deixar luta. Já passei no meio, já. Aí na pontezinha eu passei tudo meio. Aonde tá o... Ai, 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 ai. Tá no começo da ponte. Eu gosto quando o motor que assenta. Bora, Jurudu! Bora, rapaziada, arrumar bem, mochila 3 aqui. Não, eu acho que não. Acho que é porque o Acassus, ele não gosta muito de barulho, não, tropinha. Não é que ele é nervoso, não. Não, mano, é porque eu tô passando o carro e você estava gritando. Daí depois fica perguntando onde tá as coisas. E se ele for nervoso, é meia hora de bufete aqui descendo morro aqui no Natal. Tá correto, Madoka. Atenção no coisa aí, mano. Mas tu tava gritando. Mas tu tava gritando, aí, cabeça viu? De chibata. Todo mundo tava conversando, pô. O Pacheco já ficou aí, onde tá Mag 7? Ó, Balbal aqui. Não gritei, não. Tá outro. Quando um passar calma, mano, vamos escutar. Tá correto, tá corretíssimo. Da mesma forma, é válido pra todos, tá? Sim. Da mesma forma, quando eu avisei do drop, olha lá. Isso, verdade. Tá lá, presta atenção, quer pegar aqui e não mata, pô. Soltei mil moedas. Pegou a Balbal lá, peludo? Soltei mil moedas e... Peguei, uma coisa. Obrigado, irmão. Bora. Ele é emo? Ele fala baixo assim, ele é calminho, tropa. Ele é bem, bem tranquilo, bigodinho igual do apeludo, tranquilão. Soltei mil moedas e coronha 3 aqui. Só os dois aí, tá? Cuidado. Beleza. Sim, apeludo, agora. Como é que tá a live aí, apeludo? 3, 4, 7... Mano, aqui segurando 7. Legal, mano. Legal mesmo. É, Vinícius, eu não gosto de Mag 7, não. Vou achar a Balbol. Já passaram 2, todo mundo aí. Ainda não, tropa. Falta um pouquinho só. Mano, se a gente... 1.500.
Olha como os caras luteiam bem aqui, pô. Olha o tanto de gelo aqui, mano. Ninguém luteou aí, não. Ninguém luteou, não. Falar que eu só passo reto. Gente, eu só passo reto. Meu Deus, ô. Pra pegar informação. Aqui, aqui na minha frente. Eu tenho um. Puxa, cara. Tem onde? Pegaram coisa aí, ó. Aí na frente, aí na frente. Vem, tropa, vem, tropa. Eita. Tem dois aí e um posto. É embaixo, tô vendo, é embaixo. Corre lá pro final. Entrou no meião aqui, entrou no meião. Tem três. Tranquilo direito, tranquilo direito. É três, é nóis, bora. Mata esses ruim. Tem na direita aí já. Quase morri aqui. Ele já tá dentro do negócio azul. Deitei. Deitei, deitei, deitei. Puxa, puxa aí, ô. Bala lá, marcado. Puxa aí, piloto, puxa, na direita. Puxa, puxa, puxa. Se me salvar, vai salvar não, tá, bebê. Tá na cara. Um bala aqui, tropa. Chegando, peludo. Deitei um. Foi o último. Não, tem mais um comigo. Tem mais um. Deixa eu ver qual é a alta desse cara em cima. É barre, tá? Tô de barre. Tô. Pelo amor de Deus. Ô, Motoca, você não quer pegar a Mag 7 não, mano? Tá foda. Mano, quando eu tô com essa bomba, não, não. Eu vou do Balbal, até... A galera mandou jogar do Balbal aqui na live. Eu não fiz gelo, eu não comprei gelo ainda, tropa. Vou ali em plantation. Eu soltei 1000 moedas lá, acho que ninguém pegou. Não, tô com moeda. Então dropa aí de novo pra comprar um colete. Valeu, Erisvaldo, pela 30 estrelinha! Hoje a gente tá cansada. Tá, mano, tá cansada, mas eu tô jogando bem, não tô não, Fernando? Tô jogando bem, mano. Toda partidinha 5 kills, 6 kills. Ó, já tô com duas. Às vezes não é nem a sense, né? É só o posicionamento que já dá certo, mano. Bora. Tem moeda aí, cara? Quer Max 7? Não, tem moeda não, tô pedindo pra você. Eu tenho. Mano, compra aí seu gelo. É gelo que você vai comprar? Não, não. Ah, então eu vou comprar meu capacete aqui. 10. Tá, pega lá, caça com ele. Boa. É. Nossa, cal lá, mano, ali, ó. Se a gente conseguir pegar essa casa, difícil é conseguir, mas se conseguir... Ô, oh, mano, tinha um cara direito aí, marcando meu erro. Galera, eu quero, por favor, granada. Atenção nas granadas aí. Eu tenho, toma. Tem uma? Uma. Deus. Mano, essa cal aqui vai ser dureza pra gente. Vai, vai. Tem que correr direto e embicar lá, bicho. Exato. Nossa, mano, olha esse... Olha onde pode jogar, é. Peludo e Acacias. Uma. Uma, duas. Opa, chega, tem um kit aí, Pacheco. O Acacias tem 9, 8. Fechou, fechou. Já que eu pego, joga granada, peludo. Tô aqui, peludo, seu lado. Fechou, fechou, passa aí. Fabiano, Maurício, seguiu a página. Não, tá certo, tropa, ele tá certo, eu concordo, mano. É porque o apeludo é gritar ali ao mesmo. Vamos tentar, hein. Bora. Tu tá doido de jogar de Balbal, mas... Tá tua, tá? Eu jogo de Balbal Mag 7. Deixa, ó, tem dinheiro pra comprar Alpe, ó, Alpe aqui na direita. Já tá com quantas moedas? Nada. Ninguém tem uma moeda, não? Esse gás aqui machuca, eu quero uma moeda pra comprar coquinho. Não. Dropei 200. Joga, que eu vou pegar. Atrás de mim. Só que vai perder tempo aí. Tá? Não, não, relaxa. Dropei, para aí no morro. 200. Para aí no morro e me espera, se der. Aí, sem bater, fala, bate nela aí. Dropei 200. Me manda o Fury. Tem cara vindo do gás de carro, hein? Cara no gás de carro. A gente fala que eu sou parecido com o Black. Cara na direita, cara na direita. Não, relaxa, é de carro. Não, esquece de direita. Tem dois na minha direita. Contigo. Tem dois na direita? Barretão, tá. Barretão, barretão. Quer... Esquerda também tem. Ô, Cassis, bora. Bora, bora, bora. Esquerda também tem. Esquerda também tem. Deitei um na direita. Tá usando CR7. Deitei um na direita. Deitei outro. Joguei finalizando. Deitou. Triple kill. Tem cara na direita. Tá. Você vai ter que pegar pro esquerdo, tá? Tá, lutei rapidão eles e vamos embora, mano. Mano, esses caras não tem nada, mano. Da casa. Porra, velho. Ó, tu trocou tua balbão aí, hein? Peguei de novo aqui já essa bosta, velho. Porra, mano, os caras desses não tem nada, cara. Lutear, mano. Deitei um na casa. Finaliza, finaliza, se der. Bom, já rushou o Garcista. Deitei na casa. Ele já joga rushando. Ah, da casa aqui no meio. Enemy spotted. É. Vamos jogar lá, mano. Vamos jogar lá. Vamos... Vai não? Boa, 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 boa. Relaxa, relaxa, relaxa. Todo boa, todo boa, todo boa, todo boa. Me pistola, por favor. Tô de cross. Me pistola também. Tem cara aqui embaixo já. Tem cara aqui embaixo também. Tem cara na nossa direita, tá, tropa? É.
Pulou, tá pegando casa quebrada, não, tropa. Tropa, ei, a gente ei, tem que pegar a esquerda aqui daí, rápido, mano. Olha o gás, cara. Bora, soltei o drop aí, seu. Você nem viu, mano. E tem cara aí na casa da direita aqui também. Dois que tá aí, ó, ah, peludo. Ó, se liga, tropa. Se a gente pegar a casinha de madeira de ontem, ali é beirinha da safe, tá? Ou a gente rush e mata esses caras daqui de cima, ou a gente pega full esquerda e vai indo negativo. É, vai, vamos full esquerda. Vamos full esquerda, a gente tá com bastante kill já. É. Não, e a gente tá com muita kill já, mano. Já tô com 3, vocês estão com quantas? Eu tô com uma. 4, 5, 6. 6 kills já, mano. Tô com 7 gel. Tô com 10. 6 gelo. Toma mais uma, peludo. Mais uma, peludo. Acho que eles atiraram na gente, hein? Peguei um gelo aí, peludo. Passa. Eu tenho Evelyn. Tá. Ah, tem aqui na casa de madeira. Vamos dominar essa casa. De madeira. Tem um em cima, na torre. Tem lá, só avança. Deitei em cima da torre. Deitou. Consegue finalizar? Já finalizou direto. Tá. Tá vindo no direito aí embaixo. Bora esquerda. Bora. Nós vai pegar. Ele vai pegar safe e matar eles. Embaixo da torre aqui. Ah, mano, matou. Metei um. Vou jogar granada. Aqui atrás do gelo. Tá no gel. Não, não tá no gel mais não. Deitei outro. Já Valdir foi, Oliveira já foi. Seguiu a página. É isso, Timmy. Tenho... Boa, boa rotação, mano. Bala de 12 aí, se tiver. Bala de AP no loot. Os caras não tinham nada. Bala de alto. Vamos safe aqui, relaxa. Só calmar o coração. Casa L chamaram o drop. Tá, a gente vai dominar lá então a casa. Escuta, quando bater. Calma. Esquerda, full esquerda lá, tem 3 drop lá. Tá, tá vendo? Mas eu prefiro dominar a casa L, beleza? Então vamos jogar direita e descer. Tá. E qual casa L? Essa aqui. Da esquerda aqui, ó. Cara descendo, cara descendo. Cara descendo, pensei que era nosso assim. Paparam, o time do Magão pegou. Outra casa L da direita que tem gente também. Aqui vai ser difícil, mano. Se pá, a gente sobe mais um pouquinho e vai por cima, viu? Ele pega lá por trás, é. Eles marcam muito bem, mano. É isso mesmo. Do direito e desce. Tem um time inteiro na pedra aqui, ó. Tá, vamos lá, é nosso. Na minha frente, do 210. Vem pela. Deitei um. Boa, é teu, Akasi. Tomei da esquerda lá embaixo, mas dá pra salvar. Joga, Pacheco. Boa. Para a mira, Cassius. Vem pelo. Boa. Deitei outro. Tá. Ai, que porra, meu gelinho pra baixo. Mas valeu. Não clicou. Bora pelo. Ah, mano, que isso? Pô, tu tá levando um tiro, mano. Lá da casa de lá, pô. Não tenta não, Pacheco. Dá não. Pô, tu tá levou tiro de lá, mano. Eu tô morrendo de lá também. Não, a gente tomou. Você tomou da frente, mano. Não, tomei da esquerda embaixo, pô. Pelo amor de Deus, peludo. Poxa, o que foi? Vai, deixa. Calmou, deixa o cara jogar. Nossa, mano, eu preciso mudar aqui, velho, essa tecla. Na hora que eu apertei F pra clicar no motoca. Eu preciso curar, mano. Eu fui, eu avancei sem curar, tomei um combadão. Akasi, eu confio em você, mano. Galera, quem confia no Akasi, digitão aí, tropinha. Faz a boa. Ok, faz seu nome, moleque. Tem um lá na casa marcando a tua ainda, mano. 2. Tem kit, Akasi? Tenho 9 kit. E super eu kit? Acho, tipo, tu espera um pouquinho o gás, tá ligado? E vai, mano. A gente tomou direita e esquerda, mas toca caiu pra direita, mano. Os caras da pé. Não, caí pra esquerda. Não, pra esquerda, pô. E quantos caras tinham na direita? Nenhum mais, ó. A casa se matou todo. Matando e eu tava dando suporte, pô. Caraca, linda, Cassi. Desceu na marra. Desceu na história, viu, bicho? Porra. Já era não, nós confiamos no jogador nosso. Nós confiamos no nosso jogador, pô. Ah, bro, acho que é safe. Quase safe, Mac.
Nós confiamos no nosso jogador. Pegar um segundo lugar aí já tá bom, mano. Primeiro é sonho. Boa, boa. Tá feito, tá feito. Eita. Começa a relar super quente se tiver, mano, quando começa a bater. Se ele pegar essa pontinha aí, dá merda, hein? Unstoppable! Ai, jogou muito, meu amigo! Caramba, pegando esse lugar ainda. Opa. Passa o lugar ainda? Terceiro lugar. Mais um. 6, 9, 11, 12 kills em terceiro lugar. Pontuamos 18. Tá bom, tropa. Ponto. Pontuamos 18. O time do Elo não pontuou. Gamer, tropa, boa noite. Boa noite. Galera, todo mundo que tá na live, se tiver assistindo pelo celular, não esquece, tropa. Se tiver assistindo a live pelo celular, aperta nessas estrelinhas aqui. Se aparecer a opção resgatar estrela de graça, não custa nada. Aperta nela e manda pra nós, faz a boa. Segundo, segue a página pra concorrer aquele pixão e aquela recarga insana, tropinha. Bora que bora. Bora, bora. Valeu, Anderson. Valeu, Leonai. Valeu, Newton. Valeu, Eliandro. Valeu, John John. Valeu, Matheus. Valeu, Erika. Valeu, Gerson. Valeu, Castro. Valeu, Lucas Senna. Valeu, Daniel. Tá de parabéns, tá sim, mano. Levantou e caiu pra esquerda. Tá exatamente, caiu, é. Caiu pra esquerda. Aí o apelo do coloteano, pô. Onde não, pô, mano, os caras pegaram o pixel lá que não existe, cara. Claro que existe, pô. Se o motoca morreu. Não, se eu fui finalizado, apelo, é porque tinha pixel, não. Doido. Ó, alguém não entrou. Eu? Eu fui finalizado, apelo. Não foi. Acabou, não. Eu fui finalizado mesmo. E eu dizendo assim, gelo pra baixo e tu lá parado, tá ligado? Não, é por isso que eu disse assim, os caras da direita ali abagaceiam eles. Não, não, só não, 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 esquenta com isso não, mas só mais atenção assim, que às vezes você fica meio eufórico, aí tipo não escuta. Relaxa. Tá lindo, ponto 1, 18, mano. Entrou, entrou. Aham. Sua batalha, seu estilo. Uhum. Rapaz, Pacheco volta não? Não, não, calma aí, eu vou montar agora. Vamos pra Fire, né? Esperar o Pacheco. Bora. Ele é o Buia, mais um. Galera, 20 likes pra um casinho e meio. Vamos tentar bater dois casinhos, tropa? Faz aí, coisa linda, bora. Eu voltei, eu acho. Sabe que é, não sabe que os caras não tá discutindo não, reclamando não, tropa. Mas tá passando o que aconteceu pra não errar na posse. Exatamente. Na hora eu me estressei. Pula. Porque ele ficou loteando, pô. Aí, tipo, perdeu o jogador loteando. Ah, tá é bombeiro, né? Foi mal. É, não pode, exatamente. Não pode ficar valeu, loteando, Marco, não. Valeu, Patrícia. Mas valeu, bora, tropa. Mais um buiazinho, mano. Conseguiu mais um buia e mais umas 12 kills assim, tropa. A gente pega primeiro lugar, mano. Eu lotei embaixo de bombeiro, tá, mano? Desgruda de mim, pra gente. Eu tô desgrudado, eu tô caindo aqui na esquerda. O apelido toda hora fica grudado. É isso, você não gosta dele não? Grudadinho em você, mano? Tá aparecendo aí eu pra geral, mano? Tá aparecendo, mas tem que fazer cosplay de ajuda. Tropa, tão me ouvindo? Toma. Tá aparecendo eu aí pra geral? Tá. Ah, normal. Tu não gosta não dele grudadinho assim, é fácil? Não, mano, é porque eu tô indo pra outro lugar, tá ligado? Ele fica pertinho, ele perde tempo só. Ó, é ligeiro, 30 segundos aí, hein, tropa. Pega o que precisa e o que não precisa. Já pega o padu aqui. Pega o padu pra aqui. Já, vou dropar e vou upar e vou te dropar. Não, pode usar o seu colete, já tô indo embora aqui. Tu tá nas casas grandes, né, Cassi? Último trailer eu vou deixar pra você então, não vou pegar. Tá esse trailer aqui, ó. Mano, bora, Rafael, meu parceiro. Outra vez tu levou tiro ainda, tá, cara? Aham. Uhum. Na verdade, eu bagacei eles. Ih, é um profissional, é? Mano, eu vou jogar de VSS, mano. Joga, homem. Faz seu nome, moleque. Se achar a AWP, eu troco, mano.
Eu tô de VSS também, mano. Nós dois dando peito neles até. Sim, já é. Não vai chorar muito. Bora. Deixei o último trailer pra você aí, Cassi. É, quem pega gelo? Tropa, arruma a mim, uns likezão bolado, tropa. Bota aqui a apunhadora da gente. 8 likezão, vamos pra cima. Bora, bora, bora. A GGzinha aí, Apeludo? Ó, tu pega aquele suprimento, dá tempo, Cassius, ou não? 2 horinhas. O quê? Que suprimento? Ali, ó, na esquerda. Ó, tu não abre. Não consigo pegar porque eu, como achar, eu reiniciei. Achar a chip, daí não tá, aí, não tá catando. Poxa, mano. Achei chip. Obrigado, dia, meu querido. Fala, Davidson. Eu iniciei porque eu não tava chegando pra chip. Vou fazer aí o... Daí parou de fazer, parou de coisa. Muita coisa nova pra gente, tá revoltando a casa. Não, tropa, esse time da gente é tranquilo mesmo, tropa. De gritaria já basta os outros squads, deixa nós na tranquilidade, rapaziada. Ali eu só fiquei nervoso, mano, porque ele tava tão aberto, mano. Ele mata mais nós, claro. Não, mas o Apeludo, ele tá evoluindo muito, mano. Quando você cair no aberto, eu vou ficar também, tá? Não, mano, não é questão de... Fabinho Silva seguiu a página. Já foi, mano, já era. Já foi, esqueça isso. Já entendeu. Vai nem no skate não, tropinha. A gente tá jogando a primeira semana agora. Tem muita coisa que a gente vai aprender ainda, bicho. Fala, Lucas. É... granada, alguém tem? Imagina a partir de 50 de job e alguém tiver SS. É, e a GG. É... não. A tropa dos bigodes de foca. Eu quero o chip, mano. Eu quero o chip. Eu tenho um. Pô, na próxima eu vou reiniciar, mano. Achar a chipzinha eu quero, viu, Apeludo? Fechou. Ó, a galera, a gente só tá a 15 pontos dos caras lá, hein, mano. 15 pontinho, mano. Vamos fazer o nosso. Buiazinho com as 10 kills e a gente pega o primeiro lugar. Tem uma M4A1 aqui. 3 pinos. Olha lá, Peludo, é pra tu. Tô levando. A M4A1 com 3 pinos. Já sei 80, já sei 80. Ele tá com a C80, cara. Você tá escutando ele? Tô. Ó, tô com 2 empunhaduras, 3 sobrando. Deixa o Max 7 aqui no guarita. 2 empunhaduras, 3 sobrando aqui no chão. Segura. Morri. Morreu? Morri. Consegui sair. Saiu? Saí. É, squad é? É o time dos caras, né? Eu tô de VSS, não consigo trocar de longe, mano. Tem duelo? Vamos pegar tirolesa aqui, mesmo esquema, mano. Tu pegou empunhadora, Mataka? Peguei, toma. Não, segura. Bora, tropinha. Tô vazando. A gente consegue pegar a tirolesa de boa aqui, Cássio? Consegue. Estão lá em cima ainda. Tá. Tem um carro aqui na frente, se você chegar muito atrasado. Não, tô aqui, ó. Eu gosto quando o Apeludo fala, motoquinha é uma lenda. Ai, e aí, ai. Fala, Fábio. Olha o peixe, moço. Apeludo, sabe qual é o meu sonho, Apeludo? Não, bater 300 mil seguidores, ajudar. Mano. A gente tenta ajudar o máximo de pessoas que a gente consegue. Mas quem quiser ajuda, eu sempre ajudo. Não tem problema não. Se quiser de ajuda na Sense, na verdade, tem que ajustar. Bom. Ó, tem caixinha pra abrir aí, quem quiser pegar. É o melhor do mundo? Mano, eu queria só um chip, mano. Um chip só, eu queria. Tem a chave pra ter um jogo muito mais. Washington também jogou. 1.100 moedas. Eu quero só um chip, alguém tem? Tem um chip. Tô indo. Então, dá um chip pra mim e um chip pra Checo. Tem um aqui, só tinha um. Tá. Ó, tem 5 gelo aí no negócio. Comprei aí por 3 reais. Eu tenho 100. Dessa C80. Dá C80 logo. Dá C80 aí. Eu tenho 100 moeda. Sobra. Alguém comprou o gelo? Comprei. Boa. Comprei Balbal. Tem mais gel. Será que esses caras vão vir pelo lugar, mano? Bora pra cima. Bora. Vai marcar eles não, mano. Eles podem vir ponto ou ali pela esquerda. Bora pegar a safe. Ele vai ficar beirando. A safe vai fechar daquele jeito lá de novo, não vai ficar correndo que nem besta. Tá, vai fechar onde tu acha? Ah, vai fechar meio, eu acho ainda. Tá. Vou pegar esse suprimento aqui, cuidado aí. Tudo bem? Mano, tô com 12 gel. É isso, ela, boys. Eu tô com 12. Ixi, mano, olha que suprimento troll. E aí, tropa, a gente consegue pelo meio aqui ou é troll? Vai, entra meio aí, ó. Macha. Tô com 2 gelo, mano. Agora tem que ter bala. Toma gelo. 1, 2, 3, ó. Tem 14. Thanks. Tá, dá só uns 3 aí. Tá bom.
Tô com 9. Tô com 10. Tá. Time duelo pode vir quase ainda, tá? Sim, sim. Então, aqui, ó. Bate Evelyn, boa. Eu acho que ele não vai vir, não, mano. Acho que e a vizinha é maravilhosa! Ó, tem um carro na escola e um carro aí na frente, bora? É carro que não gruda? É o carro na Ferrari. Tá. O carro que não gruda. Que não gruda, mira? Grudar, gruda. Cara, os caras vêm tudo nas minhas costas aqui. Nem para pra, pô, de correr. Só corre. Para de correr não? Tá, então bora. Não, não. Deve ser time duelo. A gente pode marcar eles aqui da Casa Branca, hein, mano. Pedrão é cara aqui, né, mano? Pedrão. Vou pegar o Padu. Tá o que aí, mano? 3-3, 3-2. Não, achou o pá, achou o pá. Ah, já o pé, pelo canal. 2-2, tá fechando. Marcado o Pedrão, então? Bora. Boa. Buga a mira, mano. Também, minha amiga. Eu quero atravessar já, ficar do outro lado, lá na negativa. Olha, pega o Pedrão aqui já. Se a gente ficar Pedrão, vai ser difícil descer depois. Não, aliás, já pega meio lá, mano. Lá, ó. Não vai fechar Pedrão. Eu já senti do Melbris lá. Pega a ponte aí, mano. Vamos sair ponte. Valeu, tamo junto. Tá. Tentar pegar essa casa aqui debaixo da... Esse carro gruda ou não? Tem, mano? A Ferrari não gruda a mira não, tá ligado? Os outros grudam. Voador aqui. Pô, eu vou ficar em cima do morrão ali também, mano. Uma rapaz, boa, marcar morrão é difícil, mano. É difícil, mas pra segurar os caras aqui da ponte. É difícil, mas eu vou, bicho. Tem toma. Cara já. Tem cara morrão? Morrão? É, morrão tem cara, joga esquerda. Joga esquerda por baixo da ponte? É, esquerda aqui, ó. Já vamos rotacionar a esquerda. Aterando em nós, pá. Vamos aí. Daí nós pega aqueles trailers lá da. Esse aí é nós ou eles estão brigando, mano? Tô brigando, rádio. Lá. Finaliza, não, finaliza. Nem fica aí, tá, Pelu? Nem fica aí. Boa. Cuidado aí, né? Cuidado, ponte, tomar conta. Eu queria um colete ali, velho. Lembrando que o time do duelo tá bem atrás, boy. Cuidado. Ó, tamo tomando da esquerda. Não tá, não. É briga na esquerda aqui. Time duelo do Chaco, time duelo do Chaco. Esse aí é bom a gente brigar. Vem cá, tropinha. Vamos pegar na Crocro. Esquerda onde? Aqui, esquerda aqui, ó. Dropou na esquerda, dropou Costa. Ali é o time duelo, se pá, joga junto. Carro dropou. Eu vou levar sanduíche agora. Decap 1. Esse aqui marcado, deu quanto? É, eu dei menos 100 nesse. Uma da esquerda, né, meu? Então, não, tinha calma, mano. Vai-te embora já, salvinho. Vai-te embora, Cassi. Boa. Boa, Peludo. Boa, porra, chegou outro time. Eles pegaram o carro que nós deixou lá. Não foi não, eles vieram pro central. Tu tem moeda, Cassi? Tenho 400. Ah. Só faltou cal aí, tropinha. Não, só tinha cal de um, mano. Então, falei pra vir pra esquerda logo. Não, então, tava atrás do motoboy, só que os caras me atiraram, pô. Eu dropou o cara do carro ali, eu perguntei, deu quanto nesse? Aí disseram 100, não foi? Não sei, que alguém disse 100. Eu disse 100, Aí eram dois, não era só um. Me lasquei. Eu falei, dois. Eles pegou o carro que eu dois falei. Dois carro, pô. Qual, de Brasília? Lá da garagem e o outro que tinha ainda. Tá. Ah. Vou cair meio Blue Orcs aqui, ver se a gente arruma alguma coisa aqui, visto, bicho. Dureza. Não, vamos só pontuar, vamos pontuar. Alguém matou? Alguém tá com kill? Ah, não. Tô vendo um cara aqui na minha frente correndo sozinho. Acho que ele tá solo, viu? Se... É o cara que tava aqui, ó. Eu acho que ele tá solo, tá lutando agora, mano. Tá lascadão de luta. Elivan Silva seguiu a aqui tá página. Abaixado atrás da casa, aqui eu não tenho arma. Morri. Squad aqui dentro da casa, mano. Taca. Não, três, não, tem três caras, não tá rushando em mim. São três, nem vem pra cá, cara, se pá, bicho. Pega pro direita, casa. MDNP. Não, relaxa. Mas como é que se solta, DG? Os caras, dois squad rushando em mim. Ai, meu Deus do céu, são tudo aí, essa casa, essas aí mesmo. Ai, que raiva, tropa. Huh?
Exatamente, mano. Não era pra ter parado na ponta. Era pra estar os quatro rotacionando junto, mano. Calma, o Acaso tá vivo ainda. Por isso que eu tô falando. Se a gente cair nessa, entendeu? Ah, e tipo assim, tropa, de novo, mano. Jogar os quatro juntos. Tava eu e o Acaso na frente. Vocês dois estavam mais pra trás. Não. Tá errado. Pode jogar junto. Tava eu, motoboy e Pacheco, pô. Morreu todo mundo junto ali. Acabou de cair, eu acho, sem loot. Ai, minha barriga tá doendo, pelo. Tomei café hoje, bicho. Oxi, esse drop voando aí. E aí, Felipe, meu parceiro? Bora, apelo do apelão. É barra tona. Ai, bugou. Tem muito gelo ainda. Tem muito jogo pela frente. Pra nada. Tô matando a foice, a caveira. Rapaz, ele é farpudo, viu, doido? Mas tem muito gel. Não sei o que é que vocês estão. Eu não sei o que é que vocês estão falando do FPS, não. Não, Antônio, saí de lá. Saí de lá, mano. Mano, primeira vez que eu vi esse povo da NP matar alguém na partida, mano. Fala, João Cássio, fala Sidney, meu parceiro. Bora aqui, bora, minha rapaziada. Salve, Carlos, tudo bom? Tropa, é bom a gente... Nossa, na próxima partida a gente pontuar bastante, mano. Não, era bastante. Bastante mesmo na próxima, bicho. É, pode ser também. É bom uma cal que a gente comece a quebradeira logo cedo mesmo pra pegar muito... Você tá achando que tá muito lenta, não, pra ser 80? Ah, não. Coisa? Às vezes é erro na puxada, né? Tá puxado, né? É, porque ali tinha um pouquinho pixel. E na hora da janela ali que você tava na casa vermelha, mano. É que não subiu. Vai dar logo que tá. Acontece. Quem são os times que estão vivos, tropinha? Galera, eu vou reiniciar o emulador, mano, tá ligado? O carro ali quebrou tudo. Tem eu ter esperado vir mais e eu acertar se ele agora que vai ganhar, não. Olha a bala do Juanzinho, hein? Os caras é bom, mas eu só vendo o chat aqui, essa aqui é mó fácil. Cara, essa aqui é fácil, os caras são bons, cara. É, até parece, fi. Monta um time aí, tropa, vem jogar aqui. O cara joga meses junto já, nós não jogamos nem há 5 dias. Fala, Felipe, maravilhoso. Terceiro? Terceiro dia? Ah, VSS? Valeu, Carla, tamo junto, vai tomar de boa jogada. Eu vendo pela live da Peluda, achava que era mal fácil. Mundo. Pera, a tropinha, que eu tava confundindo a VSS com, SK, com a C80, mano. Não, mas é, Igor, disse pra ficar junto, mas a galera não tá jogando junto, eu não posso fazer nada, mano. Eu não posso obrigar a galera a ficar junto, tá ligado? Essa era dava boa pra nós, né? Sim. Rotacionado rápido. Não, vamos tentar rotacionar mais rápido, mano, que a gente tá batendo essa tecla desde ontem, pra rotacionar mais rápido. Esses caras estão tá todo mal pali, né, mano? Só tá de chave, né? Rapaz, o time bagão ainda tá vivo, bicho. O time bagão pontuou muito de kill, mano, nessa. Obrigado pelos 2 reais, meu mano. Edmar, tamo. Ali é o magão, que ali é aquela Steph que é o magão agora. Por que ele queira magão nesses caras, mano? 4x3, mano. É o time do magão, não? Acho que é 4v1v2, eu acho. Nada, mano. Tá tancando, pô, tá tancando. Tá com aquele personagem, mano. Eu acho que é 4v1v2. Ave Maria. Ave Maria. Ih, lavar o caveiro, meu ruxador, viu, bicho? Deitaram o Magno. Eles pararam, tropa. Estão dando um tempo também, tá ligado? Double kill! Mas rapaz! Eita!
Mano, na foice, mano. Um, pontuamos um só, bicho. Que pontuação posta. Galera, a gente tem que pontuar pelo menos 29 na mano, próxima mano, pra compensar, bicho. Ficado muito pé da vida, mano. Morreu na foice, opa. Bora. Caveira na foice, é, mano. Tá. Galera, vou reiniciar rapidão. Não tô nada, mano. Vou jogar de novo. O motoca tá morto. Eu vou reiniciar rapidão, avisa aí. Reiniciar vai também. Vai lá, motoca, pra cima. Reiniciar rapidinho, tropinha, pra gente jogar naquela excelência, né, mano? Apeludo, agora é um buia, viu? Um buia com 15 kills no mínimo, mano. Agora, pra finalizar, primeiro lugar, mano. Que aconteceu nesse rush ali, mano? Apeludo, é porque assim, da minha parte, mano, eu não tinha cal. Eu não escutei a cal. Vou falar o meu ponto de vista. A gente tomou frente e costa ali, mano. A gente falou pra esquerda rápido, certo? Certo. Não tinha necessidade de atirar na ponte pra pegar uma kill. Sim. Senão a gente já tava lá com o container já, mano. Não, mas já tinha cara lá já pra chegar. Não, não, não. A gente tinha não. A gente... Vocês morreram pra quem? O cara tentando ajudar vocês na hora que vocês estavam brigando. Da ponte não, da ponte nem atirou. Os caras que franqueou o time... Não, não foi o time dela que matou vocês? Carro, não, vocês. Vou ter que clipar pra mostrar. Não, eu transmito aqui, que aí um carro atrás de vocês dois, a gente voltou pra ajudar. Então, eu e o Pacheco lá. Isso. Não, mas eu tô falando aí, chama aí, por favor. Eu quero, por favor, chama aí. O carro da rotação, já era pra nós estar lá, já. Não, mas vamos fazer isso, mano. Deu a cal, vamos mais rápido, é. Deu a cal, vamos mais rápido. É ganhar a trocação, né, mano? É ganhar a trocação e ponto. Não, é porque nós já tava separado, entendeu? Porque vocês pararam pra tirar isso. Não, você não, mas você viu quem parou pra tirar. Tá ligado? Falando que o motoca devia estar uns 15 metros de mim, tá ligado? Aí dropou dois caras nas costas e me deram o tiro. Eu tive que parar, tá ligado? Só que eram os caras que estavam na esquerda. Não na esquerda, é. Não da ponte, tá ligado? Foi da esquerda. O time do Elo veio por dentro de guerra pro central. Exatamente, com aí, carro, não foi? Como eu tava longe do motor... Não, morri pros caras do carro. Passaram. Eu morri pros caras do carro. É exatamente, os então, caras que estavam é saindo é do Elo. Gás, pô. Que saiu do gás. Júnior Alves cara, seguiu a página. Na ponte nem lá tava mais. Os caras arrodeou a gente. Não, mas ele tá dizendo que, tipo assim, se não parasse pra atirar não, nos caras da ponte... Não, os caras iam vir do gás, pô. Os caras iam vir do gás. Tá bom, mas a estaria no trailer, tá ligado? Estaria todo mundo junto, não separado igual tava. A gente perde com trocação separado. Junto a gente não perdeu nenhum ainda, mano. Sim. É, não, nenhuma. Nenhuma. Nenhum squad conseguiu bater de frente pra gente com 4x4. Valeu, Carla, valeu, nem quando junta dois. A gente precisa estar tá colado, mano. Exatamente, Elton. O cara pegou costa. Oh, meu Deus. Tá todo mundo já com o mapa baixado e não dá gol. Caraca, esse cara que saiu umas 10 vezes hoje, viu, bicho? Tá foda, mano, ela tá relogando muito bem. Oi. O time do Magão fez 25 kills, mano. Oi. No segundo lugar, mano. Pegaram? Aham, uhum, 9, 25, 9, 34 pontos. Escrasinaram, tropa. E a gente, tá com quantos? Um ponto que a gente fez. Não, mas quantos no geral? Não, não sei, tá esperando vir ainda. Valeu, Vinícius, obrigado, Everton, valeu, Aline. Já mandou. Tá somando. Ah, pá, o negócio tá apertado, hein, mano. Você acha, Genete? Eu acho que amanhã vai começar todo mundo emboladinho, filho. É, vamos fazer um buio agora, mano, pra já começar como bonitão na fita, tá ligado? Vambora, tropa, falta 15 humildes. 15 humildes. Ai, começa logo essa pega, doidão! Aí, DJ Bala, é assim mesmo, mano, a vida é assim, mano. Only you. Humildade! Humildade! Meu Deus, tropinha, que tá demora. Aí, Batista, pelo aqui. Amor de Deus, mano. Tá 15 pontos da gente? Vamos ver. Ixi, fala de panela, mas não cria um espaço. Os caras, o piloto já tá errado só pra morrer pro drop. Falaram aí? Tem que quantas quedas ainda? Só mais essa. Só mais essa. Galera, aperta nas estrelinhas. Se aparecer resgatado de graça, não custa nada. Manda pra nós, faz a boa. Ô, mané, pelo amor de Deus, mano. Ai. Ai, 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 mano. Valeu, Fabinho, pelas 75. Que demora, tropa. Valeu, Fabiano. Eu sou
streamer, cria o conteúdo. Ah, tá todo mundo aí, tropa? Todo mundo aí? Ah, tá tudo aqui. Rapaz, é bom a gente quebrar a caldinha dos dois, mano. É a última queda? É a última queda de hoje. Não, que quebrar a calda, vamos pontuar. Não, mas então, pra gente pontuar bem, bicho. A gente consegue rotacionar por aqui. E aí, Rodrigo, fala, Rafael. Pronto, então vamos fazer isso. Não, mano, eu sei o meu potencial, irmão. Não chegou aqui por acaso, não. Comando e vai marcar a saída de pedra do baú. Eles caem pedra, o time vai cair pedra e vai parar. Tá, então bora. Ou o Magão, ou se marcar barco, não, a gente pega Magão, eu acho. Eu errei, submarino não, é aquele barquinho lá, tá ligado? Valeu, Renata, tamo junto, obrigado por contar. Sua batalha, seu estilo. Dá pra comando direto pra prisão e esperar os caras virem voltar. Na prisão, quem cai é o time do Magão, pô. Você não cai em cá? Vai jantar, Pacheco? Boa noite, Henri! Bora bater de 400 likes aí, cara. Valeu, João. Mano, de novo, mano, esses caras. Nossa, tá com mano. O cara tá pedindo pra eles cair, quebrar cal aqui. Só pode, não tem lógica não, bicho. Cara, tão. Cara, tudo com vocês aí, hein? Ralfei ele aqui, mano. Boa, boa. Finaliza lá agora, eu tô na tua direita. Conseguiu finalizar, peludo? Finalizou, 3x3. Cala lá, lá, cacete, assim, na cara. Peguei um. Tem um, e tem um em cima, peludo. Tem um em cima e um na direita, na loja. Tem um em cima de você e um na direita, na loja. Ah, botou bolha, mano. Vai tomar no rabo, velho. Botou bolha, mano. Ah, Amanda, ela me viu, boy. Pensei que ela tinha visto. Tá de moito aqui, relaxa, cara. São V2. Tá rushando. Fazer o inalador. Vixe, cara, toda hora quebrando calma esses imbecil, velho. Tamo finalizando aqui. Dureza. O cara tacou bolha na mano do céu, velho. O meu finalizou, não foi? O meu também. Ah, então, Mac. Bora aqui, bora, Robert! Valeu, Diego! Valeu, Júnior! Valeu, Gabriel! Valeu, Levita! Valeu, Matheus, minha tropa! Faz a boa! Eu confio, tropa. Tem que jogar prestando mais atenção nessas quebras, tropinha. Tipo assim, mano. É. Era só jogar calma, um. Já tem ranqueada aí com os seguidores, já é, minha rapaziada. Eu já tinha passado a cal, eu já tinha passado a cal que tinham na esquerda. E tinha passado a cal que tinham lá em cima. Não precisava ter rushada. É só mais de lixo, tem cara na frente. Aí o carro aí na tua esquerda. É a Cassis SF, Severino. A Cassis FF, mano. Da hora, tropinha. E aí, Cassiazinha, obrigado, minha princesa. Tamo junto. Pra lá. E pato pega lá pra cemitério se tiver moeda, ouvi sua casa. Moeda eu tenho, mano. Lá pra cemitério. Tem cara aí em cima aí. Não, tô dizendo de carro, vai pra lá pra cemitério dos elefantes, é o jeito. Mas cemitério do elefante tinha gente lá também, lembra? Tem? Já sei onde não tem cara, já sei onde não tem cara. Quem é que falou que a gente não joga mais amanhã? Fala pra mim, mano. Fala pra mim que eu vou quebrar a caldeira amanhã. Todas as caldeiras eu vou quebrar. Me diga aí quem é. Me diga aí que eu vou botar na cara deles, mano. Há um cara aí na sua frente. Dois.
ai. Como assim, Edson? Eu não entendi, mano. Mano, aqueles caras quebraram o carro, mano. Pelo amor de Deus, cara. Os caras quebraram o carro, mandinha. A gente perdeu, ué. Não pode, mano. Oh. É pisada essa aqui, mané. Essa pureza, mano. Valeu, Elton. Oh, valeu, aí, Kleber. Ô, oh, tropa, essa quebra de carro tava ganha pra gente, mano. Não pode, mano. Não pode, minha tropa. Não pode, bicho. Ai, ai. Não pode, mano. Eu já tinha passado a cal. Galera, um likezão pra gente bater 1.600. Vamos tentar bater 2k de like? Faz a boa? Essa aqui já era, mano. Ô, oh, pontamos bem hoje, bicho. Caraca, a quebra de carro já tava boa já, minha tropa. Ai, ai. Mano, mas não era, Fernando. Não era pra ter... Não era pra gente ter perdido essa quebra de cal, mano. Não existe a gente perder uma quebra de cal assim, tá ligado? Não existe, mano. Não existe. Isso aí tava ganho, bicho. Bora, tropa. Ranqueada de cria aí, minha rapaziada. Pra cima, amassar agora esses fubazinho. Tô jogando de bypass, rapaz? Tô. O X tudo é R$30, mano. Lucas Eduardo seguiu a página. Morrendo quase agora, mano. Quase agora. Acabou, João. Última queda era aqui. Não, não era 4v4, não, mano. O Pacheco morreu. Aí mataram um, tava 3v3. Aí eu deitei mais um, tava 3v2. Aí eu dei a cal. Cuidado, mano. Tem um em cima do container e um atrás aí. Não precisa rushar. Aí rushou, o cara botou bolha, morreu e quebrou, mano. Pô, se tu arrumar 4 contas, dá pra revezar durante a semana. É, então, preciso de mais um. Olha o Nadson. Galera, quanto que é um X-Food onde vocês moram? Essa cal aí, mano, era pra ter ganho, bicho. Eu gosto de comer X-Burger, R$10, cara. É só o hambúrguer e o pão, mano. E um pouquinho de maionese. Leonardo da Silva Santos seguiu a página. Valeu, Luna Mesquita, valeu, Garcia. Vou abrir código aí. Porra, R$20 no X tudo, tá de brincadeira, chatzão. Não existe, pô. Não, não é que caiu muito separado, mano. O posicionamento da gente tava bom pra quebra de cal. O negócio é que não pode jogar só, mano. Numa quebra de cal, um joga na visão do outro, tá ligado? Não pode, velho. Não pode, bicho. Não pode, de jeito nenhum. Oi, meu bem, tá com saudade não? Eu tô com saudade de você. Eita, esqueci de desligar o... Valeu, Flávio. Valeu, Luana Mesquita. Eu fico triste, mano. Porque era pra gente pontuar e terminar em primeiro hoje, tá ligado? Não pontuamos galera, bem, não, mano. Aí, mano. E aí, Bruninho, maravilhoso. Vocês escutaram, não, né, tropa? Que eu falei, né, mano? Não. Não, a gente não... Eles não passaram da gente, não. Mas, tropa, na moral, mano. Não, não dá, mano. Não dá. Tem que falar de novo, mano. A gente não pode ficar jogando na individualidade, bicho. Mas a cal foi passada. O Pacheco morreu ali sozinho. Aí tava 3v3, eu derrubei. Ficou 3v2. Ah, eu disse, calma, não precisa jogar. Tem um em cima, tem um na esquerda. Aí eu acho que tu rushou, o cara botou a bolha, tu morreu. Eu não tinha como dar cover. Aí eu tentei corrigir, morri, tá ligado? É só a gente ter calma, mano, que ninguém ganha isso não. A gente morreu pro squad da gatinha, peludo. Tá ligado? Morremos pra 4 mobile, peludo. Não existe não, bicho. Não, né? Sem desmerecer, tropinha, mas pô...
Não, mas é só isso, né? Não é nem questão de bala não, tá ligado, Peludo? É questão só de jogar mais junto, sempre na visão do outro. Mas porque essa aqui... Ó, o Magão já não pontuou, mano. O Magão não pontuou. É, aí o Elo também já tá quebrado, o time dele, o povo disse aqui, tá ligado? Mas é isso, tropa. Vai fazer quantas horas hoje de live, Peludo? Cara, eu tô jogando um hackeadozinho, vou fazer 4 horas. Agora eu jogo 6x6 depois, se os caras criarem. É. Tava mutado? Foi mal, mano. Fazer 4 horinhas, mano. Amanhã eu tô cedinho amanhã aí na luta, velho. Pá, Peludo, vou abrir live cedo também, viu? Cara, gostei dessa telinha, mas tá tudo em um pela outra, viu? Que tela é essa? A normal que o Fury fazia, bicho. Que faz, no caso. Oxi. A tela cansada aí deu boa? Rapaz, deu. Segurou 3 horas com 400 pessoas. Mas e aí, Bizu, deu como? Bizu só dá 13k. Oxi, agora a hora deu 1000 horinhas assistidas. E aí, Bruninho, cadê o X-Tudo, meu parceiro? Mano, é porque também eu tava com essa conta lascada também, mano. Amanhã eu vou pegar a conta do BK, velho. Assim, mano, não é que eles jogaram melhor, Bruno. Eu acho que a gente não jogou, tá ligado? Você me entende o que eu tô dizendo? Obrigado, tropa. Eu tava sem conta, mano. Tá ligado? Não, não é que, assim, é que nessa, o nosso time errou muito, mano, tá ligado? Não é que os caras jogaram melhor, foi tipo... Tá de boa, meu parceiro? Entendendo? Não tô entendendo ele, mané. O que foi? Não, pô, tu, porra, pá, chegou toda hora, dureza, pô. Porra, mané, na moral, CR7 desgracento, mané. Oh, na hora que o Pacheco ia atirar, o cara botou a bolha, mano. Não, mano, eu dei muito peito nele, tá ligado? Eu não ia pular nele, mano. Mas eu dei tanto peito nele que eu falei, vou voar nele, mano. Quando eu voei nele, ele ativou um CRT e saiu da bolha, mano. Não, mas aí é mais tameco, mas é isso. É só jogar com mais cautela, pô, não, porque... Essa trocação não era pra gente perder. Tá? Não, não, impossível. A gente tava na vantagem já. E se eu dei com ele ali, mano... Só ia ficar aqueles três que tava pra dentro da cabana, tá ligado? Na minha opinião, na dúvida, mano, é melhor jogar safe, tá ligado? Acabou o X-treino, tropa, só amanhã agora. Tá, mas gostou, primo? Tamo junto, manda um beijão lá na bunda do Alcacis, tropa. É, mas a gente jogou bem hoje, tropinha. Tamo em segundo lugar no X-treino, mano. Ele mutou do nada. Eu acho que ele aperta alguma coisa pra mutar. 31. Boa noite, mano, a gente... Não, tô dizendo, a gente tava 70 pontos atrás. Já diminuiu. Se o time do Elo não der boi aqui, fica bom. Tamo em segundo lugar. Amanhã a gente quebra, mano. Amanhã vai quebrar. Amanhã a gente tenta quebrar a cal. Tipo, vamos as três primeiras de boa pra aquecer. Uhum. Aí a quarta queda, a bermuda, a gente tenta quebrar a cal, que é o observatório. Sim. Entendeu? Não, a gente tem que fazer, mano, a estratégia lá no grupo, tá ligado? Ou Discord. E não falar em live, senão o povo vai lá falar, tá ligado? Não, nós vamos fazer estratégia, mas não sabe qual hora nós vai cair lá, entendeu? Não, então. É porque querendo ou não, live a gente não pode falar, tá ligado? Querendo ou não, uma hora a gente tem que quebrar a cal deles. Se nós quer ganhar, a gente tem que quebrar a cal, mano. Poxa, dureza, Juliano. Tipo, tá bom, mano. Ó, Regui morreu. Regui morreu. Elo morreu. Ó, esse picolé entrega demais, mano. Porra, picolé. Toda vez que eu tô na... Toda vez que eu tô na tela do picolé, ele morre, mano. Foi mal, Estezinha. Porra, vai se ferrar, meu irmão. Picolé entrega que só pega, viu, doido? A gente tá falando que a gente pode quebrar cal amanhã, tá ligado? Mas a gente não sabe se vai quebrar a tropa. Felipe Castro seguiu a página. Mas vocês não acham que eles imaginam também que a gente vai quebrar cal? Todo mundo imagina, pô. Já tem que ficar ligado, pô. Já tem que ficar ligado. O jogador que se tranca, o jogador que corre... Meu aí Deus. É quinta-feira, mano. Já começa a ficar as coisas mais pra frente. Quinta quarta, mano. Quarta-feira. Desce pra baixo pra eu tomar um quiz agora, vai, irmão. Oh, meu Deus. Vocês não concordam comigo? Pra ser campeão, nós temos que quebrar. Manda trocar na bala, Gesiel. Tão falando demais desde ontem. Todo mundo tá tomando na cara. Aí entra naquele assunto lá, Pacheco. Tipo, nós não gostamos de quebrar cal, beleza. Mas se nós quer ganhar, mano, essa semana... Não, uma coisa é quebrar cal desnecessário, tá ligado? Aham. Outra coisa é quebrar cal, mano, pra pontuar. Agora a gente tá grudado com os caras, mano. Nós temos que começar a fazer, tipo, expulsar eles da cal deles, tá ligado? Quebra uma, valeu, deixa Jonathan. A outra passar em branco, quebra outra. E aí, mano, tá os caras não rusham, velho. Sim, pô. Se der bom, só mandou passar, vai querer mais da tua frente. Mano, na primeira eles já vão pensar em trocar, mano, se eles morrerem, tá ligado? Uhum. Motoca, valeu, Jonathan, obrigado por vir trocar esses, mano, um beijão lá na bunda dele. Eu não, vice.
Ô, Coca, passei o bizu pra tu lá hoje, né? Qual bizu? Da boa lá? Qual? Qual? Sim, não, mano. Tem dinheiro não, peludo. Tô esperando um Pix aí pra pagar minhas contas, mano. Ah, ah. Porra, desce daí, seu horrível. Fernando, não tem nenhum squad nesse X-treino quebrando a cal direto, Fernando. Tu tá desde o começo da live mandando a gente quebrar a cal. Monta um time, porra. E vem quebrar a cal dos caras no X-treino, doido. Fala com o Magão ou com o Elo. Fala com o Magão ou com o Elo. Eles vão botar você no grupo do X-treino. Todo dia de 6 horas solta a lista. Faça um time e venha quebrar a cal do povo, bicho. É isso. Não é não, tropa? Ô, irmão, como você tá fazendo isso, velho? Vou cheirar os caras, porra. Como? Sem gelo? Vou ruxar pra você, vai. Eita, tomou co... Eita, marrento, não sabe de nada. Ó, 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 você tenta dois botecos, tropinha. Vai, desce daí, paçoca, meu. Ai, querem me colocar mesmo, tropa. Vai, calma aí, deixa eu chamar vocês aqui. Pulou? Não pulou aí. Oxê. Tropa, quem é o time que tá lá em cima, família? É o time do Elo ainda? Ó, oh, Magão não passou a gente não, hein? Passou não. A gente fez duas kills ainda, eu finalizei a minha. O Elo morreu também, tá? Que a Thaísa já mandou a pontuação pra gente. Tá. Ah. Como é que tá a pontuação? 26 pontos na frente, time do Elo. Vou esfumbar, isso mesmo, tropa. Fumbar. Tá 2,5,9. A gente tá 2,3. Duas vezes. 2,2,8. Duas vezes que eu fico no final, tropa. 3v1. Os caras não rusham no motor, que os caras vão quebrar a Kel. Uma, duas, três, ó. Três pontos pra gente. Não, os caras não rusham a gente, não, pô. O cara não rusha a gente, não, mano. Deixa eu ver como é que ficou. 31 na sala, ó. 29. Quem falou 26? 28. Deixa eu ver se vai ter 16. Dureza. Valeu, Igor Silva. Gente, pô, treina rush. Valendo tudo. Vamos ver se tá, vai ter 16, peraí. Valendo tudo, pô. A gente treina rush. No X treino é 4 contra 4. Mas dá pra jogar. Boa noite, tropa. Dá licença, vai ter 16? A gente vai jogar o diário do Zé, mano. Vai jogar o diário do Zé? Ah, beleza. Elo, vai ter 6x6, mano? Vai não, vai ter Diário do Zé. A gente vai pro Diário do Zé agora, mano, meia-noite. Tem como escrever nós, não? Cadê? Quem criou a sala aí do 4x4? E aí, Scarlett? Se tiver vaguinha pra nós também, Scarlett? É quanto? É quanto? Opa, diáriozinho, GG. Não é nada, não. Não notificou pra mim. Olha aí, tropinha, mais um diáriozinho se der certo, mano. Vai, tropa, no chat aí, rapaziada. Você que chegou agora, caiu de paraquedas. Você ainda tem. Ainda não é seguidor da página. Ei, Jota, a recomendação hoje foi top aí, hein? Pois é, mano. Tá, tá. Não, na recomendação não. O que deu bom aqui foi seguidores, que recebeu notificação e entrou. Uhum. Ah, eu fiz nessa telinha hoje aí também deu bom, viu, esse bicho? Bom, eu fiquei meia hora com zero espectador, mano. Ave Maria, não diga nem aqui isso. Aí depois eu bati quase 600. Hoje foi de boa pra mim até, mano. Eu vi, mano. Hoje foi tão feio o bagulho aqui que, tipo, a maioria das vezes, acho que todos vocês estavam com mais público que o meu aqui. Não notificou. Mano, muita gente hoje, assim, tipo, reclamando pra notificação, tá ligado? É foda. Aqui hoje, a live de hoje, ó. É. Aqui tava complicado. Muita gente mesmo, mano. Eu até tirei um print numa hora do chat, é, que eu acho que tava ligado, todo mundo. Coisa linda, Jota. É, foi seguidores que fizeram a boa mesmo, mano. Picolé, tamo junto, salve, Luciano. Nessas horas, eu pedi pra galera compartilhar muito, mano, tá ligado? Coisa linda. Cara, compartilhando, eu tô com quase 1000 compartilhamentos aqui. Compartilhamento aqui, filho, é 0,24. Não chega a 1%, filho. É, o compartilhamento não é porque o alcance não foi um grande não, Jota. O negócio é que os caras colaram mesmo, né, bicho? É, então, receberam notificação, eu acho. E ó, aqui, ó, uhum. Visualização de 1 minuto, mano. Foi muito alto dessa vez, filho. Coisa linda, bicho. Matar o Magão toda hora, mano. Se não fosse essa daí. Pô, esse Chaka, mano. Matou agora, mano. Uma vez. Ai, esse Chaka, ele é louco, mano. Não é possível. Ele me matou uma vez agora numa quebra de calma, mano. Pra seguidores, no caso. Porque a gente vacilou, tava sem arma de rush também. Não, mas ele tava ruim pra todo mundo, mas agora aquela ali, última ali, mano. Ó, oh, bora o CS aí por enquanto, pra não ficar parado não, aí. Tô esperando. Tô esperando. Galera, vai ter uma salinha, relaxa. Ele tá esperando a resposta, é Scarlett?
Aham, uhum, tô esperando aqui. Vou de solo versus squad. Tá pra ansias por enquanto. Mais três quedinhas pra ficar maczinho, né, tropa? Humilde. Cadê o... Ah, mas no resto ele não tem geral pra fazer uma salinha, mano? Cara, eu não consegui fazer um clipe hoje no chat. Pô, valeu, o time tá bacana, né, Gabriela? É só acertar uns pontos, mano. Me abandonaram? Tô só esperando o celular ligar aqui, porque descarregou e... Tem quatro times do Motoca, quatro times do Magão. Esse diário é de que hora? Meia-noite? É, meia-noite. Quantas quedas? Três? Duas, se eu não me engano. São duas. Era duas, né? Até o tempo que eu jogava aí, era duas. Duas quedas. Deixa eu falar com o galera. É, a live caiu, chat. Duas, sim. É que o time tá de boa, se tiver pra jogar aí, bicho. Eu acho que é duas. Só pra completar as quatro horinhas de live. Tá ligando aqui, peraí. Bora que bora, rapaziada. Tá em que patente, tô mestre, mano. Galera, do likezão, coraçãozão, faz a boa. Cadê? Vocês não botam a taxa de capa de vocês, né? Pra aparecer. Valeu, Asis, boa noite. Gui, eu clipei uma bala, Gui. Em refinaria na segunda... Galera, vocês gostaram, tropinha, dessa telinha, mano? O que é que vocês acham dessa telinha aqui? Vocês estão gostando, mano? Pedra subindo lá embaixo, ah, né? Não. Na refinaria. Tamo esperando lá, bicho, pra ver se tem uma vaga no... Ver se tem uma vaguinha no diário, mano. A diferença tá boa, a diferença tá pouca. Ela tá perguntando lá, mano. Cadê o CV6, Motoca? Não, não vai ter, não. Vai ter diário agora, bicho. É, diário pra jogar. Quer jogar um diáriozinho, diáriozinho? É boa pra você? Mas sim, amor. Não sei, bicho. Horas deu... Mano, é porque a real é que parece que tá tudo a mesma coisa, sabe? Eu tenho a impressão que a quadradinha ainda é levemente melhor. Eu tenho coragem. Peraí, ele veio, tropa. Oxe, que porra é essa, mano? Mano, cheguei lá na cal, chaca farpando o Magão. E aí, o Magão não tá valendo nada, viu, tropa? Ah, vai tomar no rabo. Vai você, moleque. Valeu, Cauã. Valeu, Moreira. Tropa, se não tiver diário, eu vou finalizar, minha tropinha. Se não tiver um diáriozinho, mano, eu vou finalizar. Eles estão procurando diário? É... Não, tem um diário que eles vão jogar. E tem que tá vendo se tem vaga pra nós. A gente pode se reviver nesse personagem, esse aqui tropa. É um X6 pra treinar assim, assim. Sei lá. Eu tenho essa link, mano. Se quiser, eu crio. Matou no capa, matou no peito. É, ele respondeu, Scarlett? Ô, compra nada aqui, né? Tô achando que não tem não, viu? Tem não, né? Mas joga não, Scarlett? Não é certo. Eu tô achando que não, porque eu vi... Deixa eu ver aqui, eu vou fazer um corte de squad com o Motoca, quer ver, mano? Toma aí. Quer fazer 6x6 não, Magão? Valendo tudo? Ó, de novo o negócio do mouse não voltar pra tela. Deixa. Oxe. Ele vai pra outra tela, não é não? Não, não, ele tá aqui, só que eu coisa e... Ah, mano, boa, porra, João Cássio, eu te falei, mano, porra, vai ser meu 10. E aí, vai ser 4v4, é? Vai ser 4v4, é? Vou lá, vou lá. Porra, Magão, tá fugindo de mim, cara, de... Pois é, pô. Vai ser 4v4? Bora. Quer fazer 6v6 não, mano? Valendo tudo? Oi? 6v6 ou 4v4? É, pode ser 4v4 valendo tudo, mano. 4x4 falando tudo, beleza então. Show, show. Ô, Elo, bota nós aí, pô. Quando for pagar o seu, tu me avisa que eu mando. Pode botar nós também, viu, Elo? Pronto, aí tu me chama, Magão. Vou botar já aqui. É, quando terminar a live, eu mando mensagem, vê se me responde lá, ô bigode de gafanhoto. A gente vai, ó, a gente vai jogar 4v4 contra o time do Magão, tropa, valendo tudo, beleza? Valendo tudo, todos os personagens também. É, menos Skyler e Kong, eu acho, mano. Qual que não vale? Skyler e Kong. Granada? Tá. E nem granada, né, bicho? Aí você tá de brincadeira, aí não tem condição, não. Pode ser, depois dou uma olhada. Quer me matar, menino? Sabe Deus. Tamo junto, né, cara? Caramba, você é bom, hein, moleque? Parabéns, começa a granada aí, ó. Ó, pelo burro pra mobile. Eu tô pronto aqui. Vai ter 4v4 contra o time do Magão, tropinha. Dá na cara deles, mano. Você gostou, Estadinha? Calma, né? Deixa eu ver aqui, tropa, que veio o pão. Vou botar um... Magão, não vale nem Skyler, nem o bonequinho lá da moita, né? Ih, é
então, uma peraí, toca, deixa... o Magno já tinha marcado. Pera, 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 não, cara, aí, vou porra. Desmarcar, vou ver se eu consigo desmarcar lá. Não, manda eles tomar no... Que onda é essa, boy? Já marcou com os caras já, time mano. Vai slice and dice. Os cara, é, avisa que é, avisa que aconteceu imprevisto, mano. Fala que tá se cagando, daqui a pouco eles entram. Vou criar a sala aqui, então. Ei. Valendo tudo, né, Motoko? É, menos a moita primeiro, mano, e o Skyler. Às vezes o Magno vai lá, os caras já criou a sala, mano. Eu também, viu, Stezinho? É verdade. Hoje a gente só não pontuou na... Assim, a gente só não ficou no em terceiro, pelo menos na última partida, tropa. A última partida foi feiona, mano. Correndo pro squad da gatinha, bicho. Ué, me deu um satisfatório bonito, viu, mano? A gatinha? Nossa senhora. Time to slice and dice. Lá é só as proibidas. Time to slice and dice. É, ué, lá é, mano. Já mudei aqui. Time to slice and dice. Time to slice and dice. Já foi uma proibida. Time to slice and dice. Criou a sala já? Time to slice and dice. Não tinha criado, não. Vai lá, time to slice and dice. Pronto, tu Magão, criei. Calma aí, me ajuda aqui, a criar. Calma aí, galera. Ajuda aí, pelo amor de Deus, Bel, que o meu é meio escranzinado nas salas, velho. Ô, Bel, não. Ai, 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 Bel. Não, já assisti aqui, tá de boa. Ué, mano, mas é sala. Ué, mas pra que botar isso aí? É 4x4. É valendo tudo, é? É. Já ajeitei valendo aí, valendo tudo? Valendo tudo. Tudo. Mas esse Scali moito aí, Alp também não. E a granada também, não vale granada não. Beleza. Ok. Cadê, Bel? Fechar a live, foi? Fechei, mano. Eu fiquei bolado, mano. Caiu tudo ali, mano. Foi mesmo, cara, bicho. A live de 100 e tanto foi pra 60, mano. De uma hora pra outra. E a do Magno? Tá em live, Magno, aqui no Face? Tô em live no Face. Tu tá fora da mano, tag também, viu? Do nada tava... Tá também? Ele tá fora da tag? Tá, tá. Aí, Belzeirão, tá vendo? Não, aí que não pode, irmão. É, tá fora da tag. Eu tava procurando tu faz tempo, Magno, aqui no Face, que eu gosto de deixar sempre. Sim, teve muita gente que falou que não notificou aqui, mano. Que metralhadora é essa aqui, ô, Bel? Isso aí é um, isso é um cão aí, meu irmão. Isso aí é aquela minigun. Não sei se é essa porra. E o Belzeira reclamando, tá vendo, Belzeira? Reclama não, Belzeira. Acontece. Pô, boa noite, Ivan. Tudo de bom pra você, mano. Placar contando as kills? Tá sim, mano. O placar tá fixado aí no comentário, beleza? O placar tá fixado aí, maninho. Valeu, boa noite, Ivan. Tamo junto. Deus abençoe. Toda plataforma que sabe ser ruim. É verdade, viu, Trans? Aí está a aula, viu? Eu sou o Goku. Essa é criei, criei, mano. Bora? Chama aí, fechamos os caras. Cadê? Tem que chamar aquele Rick lá, ver se ele é bom mesmo. Chamei alguém aí? Ah, só não tem o Magão, acho. Senha, mano. Calma aí. Valeu, Henrique! Que é isso? O pessoal tá dizendo que amanhã o time do Motoka não vai jogar livre como hoje. Pode vir, minha tropa. Pegamos eles 4 vezes na rotação, quebramos a cara deles 4 vezes. Motoka, aloque o caminho, mano, pra não trocar. Eu tô de extrema, mano. Ah, não. Aí você já tá querendo trollar já. Deixa eu tirar aqui então, mano. Leandro Silva Pereira seguiu a página. Aloque, aloque. Pronto, chama aí, chama aí. Pronto, chama aí, chama aí. Esse cara já é do vale muito, não vale coisa, já é de extrema. 500 de vida, ó, porra. Tá de sacanagem, bicho. Esse Motoka tá tirando, hein, mano. Não tô achando vocês, não, mano. Deixa eu usar aqui. Chamou ele de novo pra sala, só vale a Loki ou Cami, beleza, tropa? Bora. A Loki ou Cami, tá? Não vale outro personagem, não. Já tô de Alok, tô de Cami. Tá. Não, tô de Cami, o Orfra. Pode ser, só não vale. Mas assim, não vale nem Moita, nem o Skyler. Falta só um, quem é? É o. A Peludo, né? É a Peludo. Se tu começar a falar aqui. Ué, tá aqui a Peludo, tu? Guilherme. Tá dizendo que tá o número de sobreviventes alcançados. Aonde? Aqui na sala. É, tem um cara imaginário. Remove. É um cara imaginário. Remove. Um cara imaginário. Tem um cara imaginário aqui, maluco. É sério. Agora já foi, vai, chama aí. Quem criou essa sala? O Magão. Ixi, tem um cara invisível, tropa. Porra, tem um cara invisível, tropa. Mano, vale tudo, Matoga? Tudo, tudo. Tudo que tiver pra comprar, pode comprar. Eu gosto quando o Motoka senta. Eita, vale peludo apelão! Apeludo! Apeludo, quantas casinhas aí, apeludo?
Cara, imaginado. Tá tendo 1,5. Deram errado já. Não tem... Oxi, que porra de mapa é esse? Cadê um pi? É, daí trollaram. Ah, dureza. Os caras só criaram o que eles querem, mané. Oxi! Só que já sabe que eu tô tomando... Que bosta de sala é essa? É idosona, mano. Aqui a bala vai cantar, viu? Meu Deus do céu, O que tá aí, rápido? O que tá aí? Por quê, bicho? Vai gastar uma salinha, bicho? Vai uma sala, sabe, velho? Vai, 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 crê. Nagão. Como é que eu faço pra editar a sala aqui? Tem como? Triple kill! Bora. Vou tentar, calma. 3 segundos, 2, 1. Falou que vai levar os 4, 3 rounds seguidos. Quem? Rapeludo. Porra, rapeludo, mano. Rapeludo. Esse magão é um. Rapeludo morrendo nesse time, mano. Oh, meu Deus. Rapeludo, se botar um mobile aqui, ele já treme, pô. Oh, meu Deus. Aí, rapeludo, vai deixar, xinga ele, rapeludo. 4v4 naquele dia, não deu, foi na sua boca pra você aprender. Caraca, mano. Com capa 3, rapeludo. Vai, capa 3 aonde? Vai, vai, já tamo, já quitamos. Já quitamos, já. Tomara os pisa no 4v4, mano. Pelo amor de Deus, ele quer falar alguma merda. Falou, eu fui MVP. Ai, a beleza apelhão. Vai, cadê? Galera, falta 20 likes pra bater 1.700. Deixa o like, compartilha, ajuda nós. Pô, vai deixar os caras te zoar, cara. Naquele dia o MVP, mano. E os caras. Mano, tá de brincadeira, pô. Pacheco, calei a boquinha do Pacheco. Bora, Pacheco, acompanha, pô. Ficou caladinho? Ih! Eu tava lá, eu fui MVP do outro time, filho. Hã? Eu fui MVP do outro time, sim, tá doido? Sim, mas eu falei as outras... E tu só jogou uma sala e as outras? Tá maluco, você tá vendo coisa, peludo. Ah, entendi, jogou só uma, né? Sai, peludo, teve uma lá que tu ficou 1/9, pô. 1/... Tá de caô, mano. 1/9, o cara quer farrapar, tropa. Aí é dureza. Esses caras se farpando, minha tropa. Fala, meu querido, tô com saudade, você tá com saudade também, Kaique? Tô, irmão, tô com saudade, velho. Esses caras se farpando, tropa. Ah, não botou um. Eclipou a mãozinha do Zada? Ó, peludo, cuidado pra não ficar com zero kill aí, que nem da outra vez que jogou na. Ah, viu como é que ele zero kill? Era pra começar errado de novo. Eu falei isso, ele não acreditou, meu Deus do céu, não. Falou que era calor. Porra, cadê a um, cara? Botou um pião? Tô não. Não, ai, mas deve ser por causa de mim. Na próxima eu coloco. Mais, first blood. Lá embaixo um. Um, dois. Trancou. Os dois estão lá atrás ainda. Tá trancado um capelo daqui. É só peitão, lá, é lá. Só peito, mano. Tá voando, tropa. Mas, ó, pelo, tu pediu pra botar o pô. Não, pô, mas fica... Ixi. Morreu pro gás, pô. Eu acho que... Eu acho que ele pulou lá... Oi, que onda é essa, Magão? Ele foi pular aqui. Ah. Ficar chorando, não usa o Novo Futuro, não, que o Bel começou a chorar lá. Tô quase mandando ele tomar no cu, mano. Ah, não vale o Novo Futuro? Não, não vale, não vale, não vale. Tá de brincadeira, mano. Bel tá chorando lá. Tá, tá. Tá bolado, beleza, tá bolado, Bel. Tá, tá, não usa Novo Futuro, galera. Tá, beleza, beleza. Tá, não tem condição não, mano. Aí. Os caras me deitou ali, saíram correndo, depois eu usei. Parabéns, meu parceiro André. Vale no futuro não, mano. Motoca, não cai, por favor, brother. Oxi, não, cai. Oxi, eu caio desde quando, doido? O
caras com a maior taxa de sobrevivência, mano. E tá dizendo pro homem não cair, não tem condição, não. Que isso? Ai. Que isso? Não. Analógico. Não, não existe, mano. Mano. Boa noite, chamadinha. Ei, Magninho, você tá de capô quem, doido? Oi? Porra, que tu não contou não, meu sato? Double kill. Eu também, né? Rapaz, que é isso, doido? Ave Maria, mano, deu no contrapé também na cara. Bora. Meu amigo, eu dei uma na cara só vermelha do Magno e o cara aí, porra, e o dele conta mais que o meu porco, é, bicho. Mano, eu dei só vermelho de 50 na cara dele, não dei um peito, peludo. É porque... Ele te matou. Ele é preciso em mira, né, mano? Tá ligado, né? Oxi, item, a mira dele... é? É, mano, a mira dele puxa pra cara. Com é. Mouse. É isso. Precisa em mira dele, mano, é... é em mira, tá ligado, Apeludo? Não é mira branca, não. Deixa aí. Só tem garagem. First Blood. Double kill. Esse pixel é muito roubado, hein, tropa. Papo reto, cara. Ah... Você viu, mozão? Caraca, bicho. O negócio é usando... vale tudo, mas não pode usar tudo, tropa. É. É. Beleza. Vale tudo, não pode usar tudo. Foi um bom comentário, né? Só um Rafael jogando essa conta. É verdade. Foi um bom comentário. Vale tudo e não vale tudo. É verdade. É verdade. Galera, quem chega primeiro ali no muro, se a gente usar a Loki, é a gente ou eles? A gente. Mas vocês têm que ir pra esquerda. Aqui, né? Assim? Sim. Por baixo aqui, vindo à esquerda, sobe aqui. Daí... tá. Tem direito, tem direito. DT. Oxi, tomei de onde? Ah, meu Deus do céu. Nem baixei. Posso clicar. Thanks. First Blood. Bate no gelo. Ai, que correr, não consegui. Relaxa, highlight. Apeludo, eu confio, mano. Relaxa, pô, relaxa. Nunca perdeu, Apeludo. Highlight, pô, é, se liga. Deram boa no X-Train, demo, mano. 2 buios, 4 segundo lugar e 1 terceiro lugar, eu acho. Pra não pontuar bem uma partida. A Peludo prendeu ali na cadeira, mano. Não, na real, nem gelo tinha, mano. Beleza. Tropa. Aqui os caras não querem saber de capa, não, tropa. Esquece isso, mano. Pelo amor de Deus, velho. 4v4 é ridículo isso aqui, mano, pelo amor de Deus. Ele é jogador isso. De campeonato, filho. É só feito pra ele. Dureza. Mas o bom disso aqui, Apeludo, é que a gente treina posicionamento na hora do rush, bicho. E na hora do campeonato vai ser isso, você vai levar só o peito. Ou você mata ou morre, tá ligado? Você tenta puxar o capinha, mas se não sair, você se lasca. Vai ser comido no peito, viu? Nossa senhora, que é isso? Eu tenho que configurar minha tecla aqui, mano. Deitei um aqui. Fica aí. Deitei um aí. Boa, First Blood. Taca gelo, Apeludo. Deixei um tiro aqui. Famou. Eu tenho que comprar a tecla aqui, velho. Thanks. Tem um na esquerda e um atrás do azul aí. Deitei outro. Esse já é Apeludo esquerdo. Calma aí, tropa. Não joga solo não. Deixa eu jogar aqui com vocês. Tô curando. Tô com o Guilherme aqui. Bora lá, bora. Beleza. Cássio, joga comigo, Cássio. Double kill. Então, joga comigo, Cacheco.
Evandro Monteiro seguiu a página. Double kill. Bora. Porra, no suave eu acho que fica piorzinho a sense, não fica mais bom. Ou não? Rapaz, eu tenho a impressão também, viu, Sapeludo? Fica bravo, porra. Eu jogo no ultra, o bagulho parece gruda mais, cara. Não, isso é verdade. Costume. É na cara, que você pediu, é na cara que eu dei ele, vida. Bora que bora. Rapaz, aqui se passar aqui vai tomar o lapadão, viu? Mano, como é que esses caras não morrem, bicho? Vai se ferrar. Como é que esse cara não morre, mano? Tem um cara com 1 milhão de vida lá, bicho. Ai, ai. Eu vou dar uma pra não ter condição, não, mano. Na moral, bicho. Vou botar aqui pra não atrapalhar os caras. Que engraçado, mano. Puxa aí. Puxa aí, mano. Tem três coisas no avião. Joga aí mesmo, Pacheco. Ele tá olhando pra você, daí mesmo, isso. E aí, Laírto, meu parceiro? Bom, meu gelo, tá assim. Pois é, mano, não tem condição, bicho. Deitei uma, tá assim. Tá salvando. Lá, pra ali, foi a caixa. Caraca, jogou muito, Pacheco. Mano, eu mutei pra vocês não atrapalhar vocês, mas mano, o cara passou, tomou dois peitos e um capa de 203 e não morreu, bicho. Aí não dá, meu. Os caras estão jogando com malícia aí, viu, Peludo? Não tem condição não, doido. Estão jogando com malícia aí, mano. Tem alguma coisa errada aí, porra. Aqui que eu tomo um peito e eu morro. O cara toma dois peitos e um capa, não morre, bicho. O cara tá colocando cinco capas, cinco pouquinho lá. Pra não, ele. É, tô jogando de malícia, mano. Porra. Passou ninguém esquerda não, né, mano? Não. Deitei um. Vou jogar. First Blood. Eita. Tomei na cara. Bora, pelo, bora, pelo. Beleza. Uma cara com. Do planeta. Double kill. Né, tropa? Só peito. Triple kill. Triple kill. Fala, Pampão, maravilhosa! Bora. Embora, Peludo. Bora. Peludo, pra cima dele, Peludo. Ah, tem Mag 7. Eu já pegar Mag 7 aqui e vai ver a escranzinada, viu? Peraí. Peguei, botei. É Mag 7 aqui, agora o pau vai quebrar, viu? Peludo! Alguém tem carro? Cara, ela tá com esquerda. Dois direita. Ah, mano, tem. Corta um gelo pra mim, Pacheco. Daí mesmo. Boa, Peludo. Marca aí a Peludo, que ele já deve estar vindo direita. Thanks! Um entrou pra esquerda, mas na esquerda. 54 no magão. 54 no magão, tem dois aí. First blood. Ó o peito, velho. Ai, morri, mano. Mudar essa resolução, mano.
Mudar essa resolução, tropa. Arrumando nada com ela, irmão. Boa. Tem dois indo. Manda salve pra Niterói. Valeu, galera do Niterói. Arrumando nada com essa... Mano... E o Trevas tá mano, eu vou começar a jogar na safadeza, mano. Os caras não abrem nem a pau, bicho. O cara espera você abrir, né, Matagal? É, e eu pulo na esquerda pra criar conteúdo, mas os caras não pulam não, bicho. Os caras esperam muito, pô. Agora vamos jogar na Crocro também agora, né, tropinha? Porra. Eu pulando pra esquerda, mano, e os caras parados, bicho. Os caras não querem pular não na mira. Valeu, Lucas, pelas estrelas. Tu acerta baixa? Tá não, mano. É remada, minha essência é maravilhosa. Eu vou jogar contigo. Tá. First Blood. Três no ralo, o ataque fugiu. Ó, toda hora os caras esperam pra atirar. Eu corri e foi pra Pacheco. Toda hora o cara espera pra tirar, mano. E aí, Laíne, fala, manda, fala pra Pacheco. Double kill. Bora, pam pam. Kaique Silva seguiu a página. Mano, vamos deixar esse cara fazer isso não, tropa. Esse Belzeira aí, mano, tá com muita. Cadê o Acassis? Oi. Tem que liberar um pro seu, mano. É, não tem um pequeno. Mano, essas armadilhas. Vou bal. Engraçado que eu dou dois tiros no cara morro. Caraca, pelo 1/8, irmão. Que porra é essa? Pelo tá tremendo, porra. Esse Belzeira tá com muita essência aí, viu, mano? Ele saiu, cara. Você tirou um. Ele saiu. Esse Belzeira tá com muita essência, mano. Olha ele lá na analógica. Olha ele lá. Bora, mano. Bora. Tchau, Thaís. Pode não, mano. Que isso, mano? Sai do analógico, meu Zera, caralho! Vai, já, ajuda ele já. Dá pra salvar, Pacheco. Vou finalizar no ódio. Boa, joga aí. Boa, é isso, mano. Vai, cadê ele, Pacheco? Double kill! Tá, esse é meu, sai, pode ir. Vem cá, filho. Double kill! Pode. Babar o X, pode, né? Pode. Não, melhor não, senão vai chorar. Pombara. A proibida aí de quem? Alguém falou a proibida? Não. Ninguém falou. Vai atrás desse gel, acho. Cadê esse cara, mano? Vamos, Pacheco, essa é nossa, pô. Esquerda. Tô falando esquerda. Você viu, Joe? Porra, só toma na cara, bicho. Que isso. O cara acabou de farpar, peludo. Dá na cara. Pensa na lógica dele aí. Se movimenta, boteco. Eita. Aí, morreu. Eita. Beleza. Aê, peludo, quer desmerecer, mano? Quem é você aqui, seu bosta? Nós estamos juntos, Zé, brigadão. Quem é você aqui, seu merda, pra me matar na boca? Ai, apelhão. A gente foi o segundo que mais pontuou hoje, meu toquinho. O time pontuou mais? Segundinho. E quem foi que mais pontuou mais hoje, Magão? Magão, é. Muito na frente eles ou pouco? Não, foi muito não, foi... 20, 30 eles pontos. Passaram mais? Motoca tá desumido, eu tô, mano. Reage, calma, tropinha. São 8 horas de live hoje. Vocês querem que eu esteja com blindado durar, mano? A gente tá de segunda ainda, é isso? Tá. Errei o tiro. Ah, são dois agora. Tem mais um, relaxa. Tá salvando. Boa. Thanks.
Ai, mano. First blood. Me salvou lindo, bicho. Double kill. Eu acho que essa Magseb não é tão... forte igual não, a Balbal. Não, não, igual a Magis, igual a Balbal, não. Primeira vez que eu olho amanhã, é Marinha! Isso não dá pra comentar aí, é isso. Caraca, mano. Bora, tropinha, vamos virar, mano. Vamos deixar esse cara ganhar, não. Entregou a rapadura porque eu tô rushando, mano. Eu tô querendo aprender a ser rushador. Não tô esperando mira, não, mano. É que os caras tão parando mira. Motoquinha não para mira, não. Motoquinha é rushando. Que na hora do campo não tem essa, não. A sorte é que só tem 3 gelo, mano. First Blood. Meio que porra. Acho que eu vou esperar você atirar. É isso, agora tá começando, mano. Aí, Pampam. Toda hora ele espera pra me atirar, pô. Estilo você, Pampam. Ele espera pra me atirar e eu bobo. É um bobo atirando pro inteiro e vai. Não, não atiro mais parado, não. Nem que não acerta e capa, bicho. Pega... Não, não dá, mano. Porra, dureza, pô. Toda hora o cara espera pra atirar, cara. Parece, porra. Tererana. Valeu, Lucas. Valeu, Lulu Souza. Galera, deixa o likezão, hein. Simbora. Eles vão pegar meio aqui de novo, vamos embora, mano. Vou pegar meio, pro direito, bora, bora, mano, toca. Eu tô aqui meio, ó. Pega pra quê? Valeu, tamo junto, hein, mano. Salve pro Rio Grande do Sul, tamo junto, meu parceiro. Ah, mano. Vamos subir na escada aí, na escada aí. Tá chegando o mata. Chegando aí você mata. Ah, mano. First blood. 7-6. Tá bom. Oxe, oi. Pode falar, Thaís. É toda sua ontem filmando. Será que ela tem o print? De qual partida? Da purgatória, segunda purgatória. Amor, você tem o print da segunda purgatória, Esteta? Tava telando? Eu tô dando uns peitinhos ainda. Não sai nem meu tiro, mano. É de 12, mano. Matei 5 e parei. Beleza, Anderson, você viu o vídeo? Beleza, irmão. Daí. Eu, pelo menos, hoje tá afiado. Ah, mano, não tá querendo, não, pega pra cima. 31. Boa. Quebra, Pacheco. Vem, Pacheco. First blood. Dois tempos nisso aí. Double kill. Chama de pra... Tem aí, Pampam, pra mandar pra ela? E agora? Fui esquerda. Não, fui esquerda abre muito, velho. Lança gel, vou lançar gel. Aquele belzeiro tá com ansense, viu, filho? Nossa senhora. Nunca vi mandar sapo pro Rio Grande do Sul. Valeu, galera do Rio Grande do Sul, mano. O print da segunda partida de ontem, do X-Treino. Solta um gel aqui. Pronto, soltei. Deitei. Consegue finalizar? Não, eu não peguei o gel não, mano. Quem soltou? É, eu vi. Soltei um. Deitei o magão. Já tão só. Ah, tomei. Mano, os caras tão na base, mano. Que nojo, cara.
Não, que é isso, mano? Assim é feio. Um atrás da garagem, um atrás da cerca aí. Mas minha sense tá horrível também, pra falar, viu, tropa? Esse cara aí era pra ter matado de boa. Boa, deitou um. Não consigo finalizar. Joga aí, 3v3, sincero, mano, que eles vão tentar salvar. Deitei outro. Calma, peludo. Vamos parar aqui o bezeira. Boa, 2v2. Aí não, Pacheco, tem mina, meu corpo. Relaxa, relaxa. Ah, rilou. 2v2, eu confio. Contou, boa. Boa. Triple kill. É o time! Tá horrível hoje, não tá não, Davi? Puta tá merda, vamos ver se melhora agora, mano. Mano, deixa eu começar a resolução. A sense tá horrível, mano. Que misericórdia, boa. Misericórdia, que troca. Ô, meu parceiro, não pode essa palavra não, valeu, mano. Bora. Dureza, tropa. Deixa eu pôr aqui no outro, mano. Bora, bora. Será que tem mais uma, tropa? Melhor de três, né? Vai ter mais uma, será? Vamos, vamos. É, pode botar um PI agora? Bota pode. Um, bota um PI, mano, pelo amor de Deus. Tira essa balbal, mano. Tararana. Porra, nada, creco. Vem matar na USP, seu merda. Toma na cara. Ali, minha você cara tremeu, Pedro. Você tremeu. Eu nem sabia quem era. Você nem sabia tremeu, Pedro. Eu dei uma linda ali na cara do Magno, mano. Você tremeu. Bora, bora. Botei a um. Bora. Bota um. Go, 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 go. Go, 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 go. Bora, go. Deixa o like, tropinha. Deixa o like. Para... Você para de querer... Oh! Graça aí, o... Agora vem a 1. Tem ensinado é sono, pode crer, tropinha. São 1 da manhã quase, cansaço, bicho. Pô, cansaço, tropa. Não, relaxa, mano. É cansaço, bicho. Dia todo em live, vocês não tem pena não do mão do homem, porra. Tava espumando minha briga pra aqui. Nossa, que ligada monstra, velho. Boa, Cassis. First Blood. Tô chegando contigo, Cassis. Tem na esquerda, mano. Tem na esquerda? Vamos jogar junto, vamos jogar junto. Trenzão, trenzão. Igual o X-Train, bora. Pega ele escorte, tropa. Ai, mano, aqui tá balbal, mano. Não dá, mano. Double kill. Tá lá atrás, tá lá atrás. Pinei tudo, Jesus amado. Tá de jump? Tô de jump. É, olha um pisado aí que eles dão aí, ó. Não, é porque eu pinei mesmo. Tá, mas joga lento, tá chegando. Chega. Eu chego só no pulmão, meu amigo. Miro no meio do peito pra dar logo no coração, mano. Vamos meter 7x0 nesses caras, Matoca? Bora, bora, meter 7x0. Bora, bora. Vou focar aqui, mano, bora. Mano, eu meti só no pulmão, mano. Quis nem saber, bicho. Já pulei mirando no coração mesmo, pro cara ficar já desbaratinado já. Oxi, Maria. Valeu, Matheus. Tamo junto. Matoca, quanto casinha aí? 15 casinhas de visu, mais 1.100 horas assistida. Não, vai. Ah, 1.750. E aí? 1.531, bora. Bora. First Blood. Quebra. A base. Segura pra não dar mole. Segura e joga junto. Tá, segura e joga junto, tropa. Calma, vamos jogar certo, mano. De boa pra fazer isso. Que é magão aqui, irmão. Ai, tomei na cara. Tá atrás do caminhão, me finalizando. Double kill. Poxa, na lógica demais, mano. Aí tá puxando esquerda.
Nossa, pelo tá... Não contou meu tiro? Não, né? Ai, a peluda. Boa. Double kill. Vai infartar, Pamela. Calma, oh, calma. Bora, bora, bora. A Pan já tá aí, pô. Manda ela voltar pra cá. Condição não, viu? Ai, negada não. Opa, nenhum pixinho hoje pro hambúrguer, tropa. Nenhum pixinho aí, mano, pro x-tudo, tropa. Motoca, tem a moral, Motoca? Mano, queria um açaizinho, mano. Falta o pix do açaí. Disseram que se eu desse na cara do Elo, eu ia ganhar, mano. 10 reais completo o pix do X-Burger, mano. Alguém humilde aí, na moral, cara? Eu acho que não tem pessoas mais humildes, não, mano. Eita. Ixi, vem, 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 Guilherme. Boa. Boa. Já igualou, já igualou. Sai daí, sai daí. First Blood. Tá vindo, tá vindo. Thanks! Vai, Pacheco, vou dar na lata. Boa. Calma, Pacheco, tá indo na frente, Pacheco. Parei, mira, parei, mira. Finalizei esse fio. Vai, vai, Cássio. Double kill! Dureza, tropa. Será que tem alguém humilde aí, mano? Beleza? Ô, Motoca, faz a boa, mano. Que Motoca, pô. Eu vou dar uma lapada em você, viu, doido? Por que, Juliana? Por que ela tem? Ela tá falando que é difamado em todos os lives. Aham. 7-0, tropa? Já não tem como não, mano. É 8. 8-0? Bora, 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 Guilherme. Avança, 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 avança. Ai, caiu. Tem um peito em cada aqui, mano. Um peito em cada. Uai, pensei que tem alguém comigo, bicho. Um tá... Eita. Os dois estão aqui, os dois estão aqui. Um tá rilando. Boa, o outro tá atrás do branco aí, Pacheco. Relaxa. Não, relaxa, Pacheco. Joga, joga solo não, é isso. Isso, espera o cacete. Só espera o cacete chegar. Vai, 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 agora joga. Nossa, nossa, pô. Dá-lhe peito. Boa, que é isso, rapaz? Que é isso? É isso, o Pacheco que eu conheço. Já me despamo, voltei pro lugar, é isso. Pra cá. Sapampa não vale nada, bicho. Toma ali. Mano, ô, Motoca, mas os caras já ganharam pra gente no 4v4 esse time aí, mano? Não, nunca ganharam, não. Mano, nem do nosso, que era eu, a Cassi e Vitinho. Os outros falem, mano, eles nunca ganharam. Nunca ganharam. Bora, já vamos começar nesses caras aqui, mano. Bora. Da esquerdinha. Será em minha jaula? Gelo, vou botar na cara deles, a peluda. Xingando porque eu vim por baixo, né? Ah, o cara subiu no loja. Na hora que eu ia deitar. Que é isso, mano? Como é que esse cara não morre, mano? First blood. O cara me dá dois peitos e me mata. Eu dou um capo e um peito e não mata. Essa porra não tá contando dano, não, mano. Olha isso, mano. Esse cara não morre, bicho. Quero ver a habilidade desses bichos, mano. Deve ter algum segredo aí, mano. Double kill. Ofra. Mano, não tô entendendo como é que eu não tô deitando esses caras, não, mano. Os caras tá de ofra lá, mano. Eu sei, mano. Eu também, mas porra. Tropa, é difícil, mano. Quando o cara tem bastante público, tá ligado? Tá de passar rápido, mano. Ninguém mandou algum hambúrguer, mano. Não, aí você vai dormir sem hambúrguer hoje. Mano, hoje... Sabe o que é que vai ser o lanche de hoje, mano? Você vê o Arlen? Qual? Um ovo frito, mano. Tá bom, coisa boa. E eu que não tenho nada, pelo menos, acredita, bicho? Você acredita, pelo nadinha hoje aqui, peludo? Tô falando a tua, pelo de boa mesmo, mano. Eita. Dá pra mim, dá pra mim. Dá pra mim. Cara, já passaram, tá no vermelho já. Eu pensei que você tá curto, hein? Não, pô, falei antes ainda. Eu escutei se você não tá curtindo, mas pra mim você já tava.
Tá fazendo o que na base, irmão? Toma aí, Magno. Toma bala. Tá, o Magão tá aqui, na casa marrom, mano. O Matraga tá fazendo o que na base, velho? Era pra ir com vocês, era? Double kill. 2x2, 2x2. Consertaram minha bobeira, mano, vai. 2x2. Nunca perdi, meu pô. Cadê? Dá cara. Apelo, se você matar os dois de Sats, eu mando um real no Pix, mano. Eu mando 50 centavos. Eu mando 50 centavos. Ora, agora é os dois de Sats, Apeludo. Um já foi. Falta só um, Apeludo. Já deu um Satzinho, ela puder ter, eu vou ver, mano. Ativa o leão, ativa o leão. Apeludo. Triple kill. Quase, que tu ganhava. Mas manda aí, pô. Não, aí é os dois no Sats, meu amigo. É os dois. Ei, o Belzeiro é muito analógico, tu viu ali, mano? Só perdeu, tropa. Só 2x1. Pô. Você tem um ovo ainda reclama? Eu não tô reclamando assim, ó. Eu tô falando que, mano, se vocês pudessem, eu poderia comer algo além do ovo, entendeu? O pão. Pão com ovo, entendeu? Ah, é. A farofa com ovo. Motoca tá desumilde. Quase não responde mais o chat. E que o chat não tá quase falando? Você quer que eu fale sozinho, é? Falaram aqui no chat que tu nunca perdeu 2x2, mas nunca ganhou 2x1. É dureza. First class. Aqui comigo, tá aqui comigo. O milho se gosta, vai, cadê ele? Tá aqui atrás do coisa, tá aqui na minha esquerda, aqui dentro do gelo. Double kill. Um bala, vai, mano. Um bala, tá aqui no meu corpo, vai, Cassis. Triple kill. Ah, tentei na USP. Ace! Boa. Pô, fez highlight, moleque. Menino. Ah! Fez highlight, mano. Não é, mano? A Cassis, o homem do highlight! Mas eu fui pular no caixa pra tirar em vocês, estão com a gente. Ai. Em cima do Apeludo. Vocês são ridículos. Eu gosto do motoca senta com essa cara de marrenta. Esse Apeludo, vou trocar o Apeludo, mano. Vou mandar ele pro time do Magão e vou trazer ele de lá, mano. Esse Apeludo gosta dessas coisas aí, bicho. Eita. First Blood. Não, toca, tu salvou o cara, motoca. Tem duas nesse aí, marcado. Ah, buguei. Meu Deus do céu, mano. Cai pra quem, mano? Meu Deus do céu, cai pro pior que tem lá, mano. Vem. Tá de brincadeira. O Bel? Nossa, essa Cassis tá com muito, hein, mano. Passa pra mim, Cassis. Double kill. Nossa, tropa, 8x1. Vai lá que os meninos estão psicologiados, mano. Meu Deus! Tá mano, dois na parede. Mal dei dois na cara, mano. A sorte é do Magão que eu não tô numa boa fase hoje, mano. Isso ia ser pior, mano. Eu não tô numa boa fase hoje, velho. Tô num péssimo dia. Valeu, Clay. Tamo junto. Bora. Dureza. MD5, tropa, MD5. Mas já, pra chegar, para de segurar aí. Segurar a time, mano. Beleza, três de ali. First Oxi. Blood. Na direita, mais na direita. Toca, toma, toca, toca, toma, toca. É, você viu aí, Apeludo? Olha! Eita. Nossa, levei. Tá assistindo Mirei. Muita live do Apeludo, hein, Matoca? Eita! Olha o meu colete, Apeludo, olha o meu colete! Não tem como, pô!
Cacisa do highlight, mano. A Cacisa, eu mando 3 no Pix e rolar outro highlight. 3. Eu mando 3 também. 3. 3 já vai a 6. 6 já faz o açaí. Eita. Double kill. Oxe, o Magão mandando bandeirão, Beleza, Magão. Mano, agora o motoboy tá com duas... Mano, olha o dano do motoboy, mano. Porra! Olha meu dano, pô. Eu fiz 2 kills. E olha meu dano, eu fiz 7 só. Não, porra, tá finalizando no chão, né? Você é mais elétrico. Ronaldo fez Pix, mentira, mano! E o adversário é nóis, tá ligado? Você tá mentindo, velho? Ah, não, tropa. Olha o Ronaldinho! Mandou o vintão no Pix! Mano, agora Ronaldinho, peraí, velho. Nossa, vem, Guilherme. Deitei também, deitei. 1v1, relaxa. Por um. Já pulou o casa marrom aí. Obrigado, Ronaldinho. Thanks. Pulou o casa marrom. Ah, eu tô finalizando o cara, mano. Não faz isso não, bicho. First blood. Deitei 2 já. Marcelo Diego seguiu a página. No gelo do motor. Já vi. Puxou uma toca. Boa. Calma. Tá atrás da casa de madeira, eu acho. Tô sem nada, mano. Sem gelo, sem kit, sem nada. Peguei gelo e kit aqui.